Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 267. Estamos aqui ao vivo em mais um dia aqui com as últimas notícias do nosso ecossistema cripto. Mano, esse universo maluco onde tudo acontece. Eu queria deixar um salve pra galera aí que deixou seus follows. Um salve pro Edilson. Bom dia, Edilson. Bom dia, meu caro. É, foi ontem. Ontem teve um acidente lá em Boituva, cara. Muito triste. É, infelizmente. Falamos ontem de paraquedismo, né? Fogarel, bom dia. Thiago BTT, bem-vindo aí, meu caro. Afonso Neto tá por aí também já. Bom dia, né? O Túlio, cadê o Túlio RN, mano? Ele era first aqui sempre, que aconteceu com o Túlio. Fritúlio. Tragam o Túlio de volta, né? E recadinhos, ó, já estamos com 16 de 450. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai mais uma, a quarta Hardware Wallet. Mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, série especial de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil. Todas já foram vendidas, não tem mais. Eu consegui garantir algumas para o bloco. Então, se você está assistindo esse programa agora, não deixe de se inscrever na Twitch, em twitch.tv/edostv. E está com a sua inscrição ativa, né? Tem que estar com a inscrição ativa que você pode participar. É só pegar o ticket que você participa do sorteio. Então, para se inscrever no canal, basta utilizar o seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que você já tem, que você já usa para acessar milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Você ainda pode usar ele para se inscrever aqui no programa, aqui no Edios TV, e concorrer aí a sorteios especiais para os membros do bloco. Além disso, membro do bloco não toma AD. Membro do bloco minera bloquitos mais rapidamente, membro do bloco pode participar da DAO e por aí vai, né? Ô, galera, só participava quem tava presente na sexta? Não. O sorteio da Ledger não precisa estar presente, né? Basta a pessoa pegar o ticket. Por isso que eu deixo uma semana pro pessoal pegar o ticket, e aí no final da semana normalmente eu faço o sorteio. Só o sorteio de Satoshi que aí é diário. O sorteio de Satoshi aí é no dia mesmo, né? É, manda lá Satoshi, tu se inscreve, tem que estar no chat, quem tá no chat leva. Mas o sorteio diário, o sorteio lá da Ledger, eu deixo aberto por uma semana. Pegou ticket, tá concorrendo, fica tranquilo. É que não foi, né, Fogarel? Não foi, né? Foi o Ferpup que levou dessa vez, foi o Ferpup, tá? Mas a gente notifica, é que o Ferpup, ele tava no chat, mas não é necessário, tá? Babillions, bom dia aí, meu caro. Bem-vindo. Então, galera, é isso. Recados dados. Vamos para o Paga Marreco de hoje. Aí, ó, no Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da ApeCoin. Ela estaria positiva ou negativa hoje. Então... foram 3.865 bloquitos de 12 participantes. 33% achou que estaria positivo. E 67% achou que estaria negativo. Então, que rufem os tambores. Vamos ver em que pé que ficou a ApeCoin hoje. Quase 10%. Quase 10%. Toma, Marreco. Minha nossa, mano. Então, ó. A galera que apostou em positivo, se deu bem. A galera que apostou em negativo, sinto lhes informar, mas se deram mal, né? Paga, Marreco. Passe os seus bloquitos, tá pago, nossa, mano, caraca, a galera formou bloquito aqui, hein, é, o Fábio, primeiro pago, depois recebo, que é isso, o cara é bipolar, mano,
né? Bom dia, Nak, bem-vindo. Marquinhos FL, bem-vindo também. Galera que vai chegando aí no Morning Crypto logo cedinho, lembra da sua jarra de café. Não vale suco com bourbon, tá? Mas lembra da sua jarra de café aí. Arruma um lugarzinho aí no auditório virtual do Bloco Verso e vamos que vamos. Lembrando que quem tiver no final da live de hoje... Opa, não pus Satoshi aqui, ó. Quem tiver no final da live de hoje... E se inscrever com Satoshitos, estiver presente, concorre aí a Satoshi, serão 2.267 Satoshi na live de hoje. Cada dia aumenta um ponto, né? Cada live aumenta um ponto. É assim que funciona, é assim que funciona, cada live aumenta um ponto. E vamos lá para a pauta de hoje. Hoje tem até Watch Party. Inusitado hoje, hein? Hoje tem até Watch Party. Bom, a gente vai falar de Japão, a gente vai falar de falências, bloqueios de saques. Vamos falar de novidades da Three Arrows. Nossa, mano. F3 Arrows. Essa aqui foi doída. Doída. Essa aqui foi dose. Vamos falar de hackings, vamos falar de confiscos. Vamos falar de Ethereum, vamos falar de MEV, aí vamos, então, aí tem uma coisa que eu vou trazer para vocês hoje, que pode ser interessante, quem quiser, um jeito aí de criar um endereço Lightning, sem precisar gastar nada, zero, principalmente se você já tem um domínio na internet, se você já tem um domínio, cara, é um hackzinho. É fácil. Eu acho que os caras não contavam com isso. Não contavam com a nossa astúcia, né? Não contavam com a nossa astúcia. E aí, eu tava pesquisando, eu ia instalar um servidor para poder servir um nome de domínio e poder ter o domínio, sei lá, sates@edios.com, alguma coisa assim, né? Eu já tenho o domínio lá, Edios. Aí, eu vi umas coisas assim, eu falei, mas... Pera aí que eu acho que dá pra fazer umas paradinhas aqui. Então, eu vou mostrar pra vocês. Quem tem um domínio, mas mesmo quem não tem um domínio, se você quiser criar um domínio pra você, comprar um domínio e receber Satoshis no seu domínio, dá pra você fazer uma brincadeira bacana que você não precisa ter servidor, não precisa ter site, não precisa ter absolutamente nada. Basta ter o seu domínio e fazer uma configuraçãozinha lá. E olha, maneiro. Fábio, que Roseli me pediu cheetos no final de semana e eu fiquei rindo perguntando, Sato? Porra, mano, os cara leva piada interna pra esposa? Coitada da Roseli, mano. Eu imagino a Roseli querendo te matar, cara. Pela nerdice extrema. Tem que se conter de vez em quando, Fábio. Tem que se conter. Olha lá, ela vai chamar a carrocinha pra você, né? Eu também acho. Tô com a Miriam. Eu me tranco, ninguém me pega. Ainda mais que tem até caverna aí na tua casa, né? Cara, o cara tem um bunker, né? Tem bunker. Aí vai, mano. Aí ninguém pega mesmo. Não tem como. Dá pra se esconder aí e ficar uma semana sem ninguém achar, né? Pois é. Vamos falar de mineração e aí a gente vai fazer uma watch party. Então eu vou passar rápido pelas pautas, porque ontem rolou uma reunião lá do Bitcoin Mining Council. Reunião não. Não foi uma reunião. Não dá pra chamar. Ah, foi uma reunião. Não foi uma reunião. Mas, o senhor Michael Saylor fez uma apresentação. E eu acho que vale a pena a gente assistir, porque eu comecei a assistir, eu ia assistir sozinho, aí eu falei, ah não, vou ter que compartilhar isso com o bloco. E assim, se eu comentar todas as o que tá lá, aí a gente perde a chance de assistir, porque não fica sem graça, né? Já teve todos os spoilers, né? Teve todos os spoilers, então eu vou deixar sem muito spoiler, um spoiler ou outro, e aí a gente assiste o vídeo. Aí a gente tem notícias aí do universo do UFC... Brazuca, hein? Notícia boa.
e vamos falar de NFTs. Então tá fácil a live de hoje, tá fácil. A gente vai começar aí falando então de Japão. Japão. Bom dia, Kim. Bem-vindo aí. Bom dia, Miojo. Bem-vindos, galera que tá chegando aí. Vai se juntando aí. Tamo junto, tamo junto. O Japão, eles fizeram um experimento lá, definir que as criptomoedas seriam. Haveria uma autorregulação. A gente chegou a comentar disso numa live antiga, né? E o governo do Japão deu espaço, deu a oportunidade para que fosse gerada uma autorregulação no mercado cripto. O que eu vejo como extremamente benéfico, né? Na minha visão, a autorregulação ela é muito melhor que a regulação imposta muitas vezes por reguladores que não entendem patavinas do que a gente fala. Os caras não sabem porcaria nenhuma. E aí eles inventam de fazer a regulação e sobra pra gente o tempo todo. Então os caras já falaram lá, definiram, né, que seria criada uma autorregulação. Eles tinham lá uma associação que era Virtual Currency Exchange Association, a JVCEA, lá no Japão. E esses caras ficaram então incumbidos de criar essa regulação no Japão, essa autorregulação, que seria o mercado se falando, o mercado se organizando e ajeitando as coisas justamente para que o governo não precisasse vir com a mão pesada daquelas definições que eles mesmos sabem, né? Como que... A gente sabe como funciona a regulação vinda do governo. Bom, essa associação ela foi feita em 2018, quando teve um hack muito grande na Coincheck. Foi um hack aí na casa de mais de 500 milhões de dólares, né? Um hack gigantesco. Então, lá no Japão, os caras falaram: bom, se vocês acham, então, o mercado, se vocês acham que vocês têm condições de se autorregular, cria associação, eu endosso, o que vocês falarem, eu aprovo. Vem, vai, mano, manda, cria, manda, se ajusta para não ter roubo, não ter lavagem de dinheiro, não ter crime. Manda que eu faço, eu sigo. É, olha só que legal. Só que deu ruim. Deu ruim, sabe por quê? Porque a associação, ela foi criada. Enfiaram na associação um monte de banqueiro. Enfiaram na associação um monte de cara, inclusive do governo, que não entendia porcaria nenhuma do nosso universo cripto. E aí, a associação para que ia fazer autorregulação não andou. E não está andando, né? Inclusive, os caras reclamam lá que a gente definiu o secretariado aqui, mas os diretores não se falam. É difícil de fazer reunião entre os caras. Porra, mano! Cara, é inacreditável. É inacreditável. Quando o governo dá possibilidade de você se organizar para que ele não tenha que descer a mão pesada da regulação da cabeça deles, os caras não fazem nada. Os caras não fazem nada. Cara, isso é muito bizarro. É muito bizarro. E aí, o que o governo falou? O governo falou: vocês não estão andando? A gente vai ter que andar, meu caro. A gente vai ter que fazer. Aí sobra, né? Então eles falaram lá no Japão que eles vão fazer as melhorias que tem que fazer e não sei o quê, né? Olha só o que os caras falaram. Ô, Ricardo, chega aí. É por isso que ninguém realmente entende blockchain e criptomoedas. A confusão toda mostra que não é um simples problema de governança. A FSA está muito zangada com toda a gestão. Lógico que o regulador tá chateado, que o cara tá pá. Primeiro, é culpa do mercado que só entrou banqueiro, só entrou ex-funcionário do governo
e que não tem representante do mercado? É culpa do mercado? Em parte é. Em parte é. Por quê? Porque o mercado, na hora que teve a oportunidade de se organizar, não se organizou. O mercado, na hora que teve a oportunidade de se juntar e definir umas regras, cara, que eles pudessem atuar em conjunto, não fez. Quando que foi criada a associação? 2018. Estamos há 4 anos com essa associação de fachada e teve uma oportunidade única, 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 única nas mãos e jogaram fora. Jogaram fora. Depois o mercado. Depois os caras falam: não, tem que deixar só pro mercado, tem que deixar só pro mercado. Pô, cara, na hora que o mercado tem a oportunidade de fazer o negócio, olha o que o mercado faz. Dia bloco. Que vergonha. Celo Sup, obrigado pelos 12 meses, 1 ano. Valeu, Celo Sup, tamo junto, cara. Tamo junto. Bom dia, checkmate. Checkmate, ó, checkmate aí, ó. bom dia, meu jovem. Bom dia, bom dia. Vocês estão falando de comida logo cedo aí? Tem que ter, né, o NFT do Bloco Shine. Tinha que ter. Cadê o Balotinho? Vou conversar com o Balotinho aí. Vamos ver se a gente faz o NFT do Bloco Shine. Ia ser da hora, né? Ia ser da hora. Ia ser muito bom. Então é isso, tá? A notícia é que aqui é uma desilusão. Pra mim é uma desilusão. Pra mim é uma desilusão. Eu sou super a favor do mercado se autorregulando. Eu sou absolutamente contra qualquer tipo de regulação que venha top-down. Porque quando vem top-down, os caras não sabem o que eles estão fazendo. Mas é quando o mercado tem a oportunidade, o que que o mercado faz? O mercado se lixa para a oportunidade de se ajustar, de se conversar, porque os caras estão um pouco se lixando mesmo, né? E aí depois a regulação vem top-down, e o governo impõe a regulação e ainda vai jogar na cara e falar: então, meus caros, eu dei a oportunidade. Foram 4 anos que vocês tiveram para fazer alguma coisa e vocês não fizeram. Então os caras estão falando lá que a partir desse ano, agora, né? Depois de tomar a porrada na cara, aí eles vão esse ano aí superar essas dificuldades de: ah, o mercado não se fala, só tem banqueiro, só tem governo, tudo. Agora, eles vão superar essas dificuldades e vão conseguir fazer alguma coisa. Assim, esse ano eu duvido, né? Quem acredita que esse ano os caras vão fazer alguma coisa? Não vão. Sobra pra quem? Sobra pro mercado inteiro. F mercado, tá? Isso vai servir de exemplo, infelizmente, vai servir de exemplo para os reguladores dos outros países. Tipo Brasil. Tipo Terras Brasilis, né? E o regulador, governo brasileiro, os caras estão se lixando para o mercado, os caras só querem saber de mandar criar regra esdrúxula e, pô, que prejudica todo mundo. Aí, na hora que você vai reclamar, na hora que, por exemplo, eu vou lá falar com o governo, aí vai vir uma boa alma e jogar na minha cara assim: porra, cara, se lá no Japão os caras deram oportunidade e ficaram 4 anos sem fazer nada, por que que no Brasil você acha que o mercado vai se falar e vai se organizar numa autorregulação? E toma, toma, todo mundo, toma todo mundo. Pois é, é desgraça, mano. Desgraça, né? Como que é? Já viu a BSN Red Date? Não, não vi não. Não vi não. Bogarel também falou que teve um debate do CEO da Phantom, Michael Kong, com o CEO da Red Date, da BSN China. Você já ouviu falar? Não, não vi, cara. Não vi esse debate não. Então, deixa eu mandar um VIP, Fogarel. Ou manda pra produção. Ó, peraí, peraí. Segura,
Peraí. Aí, ó, Fogarel, tá na mão, ó. Se quiser compartilhar o link de novo, aí a produção pega o link e depois eu dou uma olhada. Pra hoje não dá, né? Pra hoje não dá. Mas depois a gente vê. O que é? Eu não sei o que é essa BSN. BSN é o blockchain chinês, não é? É o blockchain chinês, a BSN lá que os caras estão criando lá. BSN tá, inclusive, o pessoal do Alibaba envolvido, se eu pouco me engano, né? Mas eu não sei o que é Red Date da BSN. Eu não sei o que é essa Red Date. Não tenho ideia do que seja. Eu precisava ver. A Kim Demonha mandou ali no chat. Ela falou, vi uma live do Grego falando sobre regulação. Ele compara assim. Se você quer um veículo mais ESG, você não coloca um cavalo para puxar um carro, né? Então, se você quer uma internet mais segura, não vai ser com legislação antiquada ou feita por velhotes retardados. Ela não escreveu retardados, tá? Ela escreveu retardatários. Retardados é por... Eu que falei. E falam Bitcoin. O correto seria ter essa segurança por meio de novas tecnologias que protegessem o usuário e não leis que atrasam. Então, Kim, é por isso que a autorregulação é muito importante. Porque a autorregulação, ela vem do mercado. O mercado cria as próprias ferramentas e controles para que esses tipos de coisas, que esses problemas, crimes, que a segurança do consumidor, do usuário, seja aumentada, né? Por isso que a autorregulação é importante. É muito importante que o mercado crie um padrão e que o governo apenas chancele, mas que esse padrão venha do mercado. Não venha do governo. O governo não sabe fazer. Se depender do governo, o governo quer cartório, cara. O governo gosta de cartório. Governo fala, não vai ter cartório, mas você pega cartório com centrão, quem tira os caras de lá? Uma coisa é um cara falar, outra coisa é ser executado. Burocracia dá dinheiro. Essas coisas que acontecem, roubo de dados, tudo. Isso aí tudo, você vai ver. O governo agora investe bilhões de reais aí para proteção dos sistemas, dos bancos de dados e tudo. Isso é tudo dinheiro para ser desviado, né? E aí a regulação cai em cima do mercado de coisas da cabeça fantasiosa desses caras, né? Que não tem nem entendimento sobre a tecnologia, nem entendimento sobre o mercado. Não entende nem a realidade da sociedade onde eles vivem. Os caras acham que a sociedade é de 40 anos atrás, da época da ditadura. Isso que esses caras acreditam que era. Aquilo lá que é bom. Se liga, mano. Mudou, não é? Já é outra coisa. Não é que será, já é outra coisa. É muito diferente. Bitcoin veio aí e transformou tudo ainda por cima. Transformou mais e vai transformar mais ainda. Ó, Rakaz, os caras passam LGPD e no fim eles vemos que vazam. Exatamente, Rakaz. Aí vem uma puta de uma regulação que pega o mercado inteiro. Vai você aí com a sua empresa, com a sua plataforma, com o seu site vazadado dos seus usuários, pra você ver a tungada que você toma. Né? Por quê? Porque a lei não se aplica só ao Estado, mas não se aplica também a quem controla o Estado. Saca? A lei não se aplica ao Estado, mas também a quem controla o Estado. É outra pegada. E aí, na hora que o mercado tem a oportunidade de fazer por conta própria, ele não faz. Né? Deveria ser assim. Né? A lei, ela deveria refletir a mudança cultural. Ela deveria refletir. Mas não reflete. E aí os caras ficam tirando da cabeça de bagre deles. Da cabeça de bagre que esses caras têm. Problemática, né? É isso, cara. Velhote retardatário. Com problemas mentais. É tenso. É bizarro. Mas é o que tem, né? É o que tem. A gente tem que... Por isso que a gente tem que viver dentro da criptografia. Aí é um fato, tá?
Por isso que a gente tem que viver dentro da criptografia e mandar esses caras catar coquinho. Deixa eles fazerem o que eles quiserem lá no mundo deles. Dentro do mundo regido pela matemática e pela criptografia, quem manda, as leis que regem são outras. São outras. É muito, muito mais simples, muito mais simples, né? Quanto menos a gente precisar lidar na vida, no, na realidade externa que esses caras querem continuar mantendo, melhor. E aí é um papel nosso trazer as pessoas, criar essas pontes para que as pessoas possam ter um acesso à liberdade de sair de onde elas estão presas na realidade junto com esses caras e vir para uma realidade onde a liberdade pode ser exercida mais plenamente. É outra pegada, né? Outra pegada. Bom, de governo eu só vou falar de Japão mesmo. Só vou falar de Japão. Mas já vou logo para mercado. Logo de cara, né? Mais fundo aí, suspende os saques. Suspende os saques. A Skybridge, né? Do Anthony Scaramucci. Cara famoso, Anthony Scaramucci é um cara famoso. Ele foi, inclusive, ontem na CNBC falar. Se apresentar. Falar, ah, então, o board tomou a decisão de suspender temporariamente o, né, os saques, o, né, tudo do fundo, porque a gente vai levantar recursos, né? E aí ele falou que por volta de 18% do fundo está exposto em cripto, mas ele não deu mais detalhes. Ele não deu mais detalhes. E aí, ele falou que tá exposto na FTX, né, nas ações da FTX, tá exposto em Bitcoin e tal, mas ele não deu muitos detalhes sobre qual a estratégia dos caras em relação à cripto, porque 18% é bastante, né? Então, os caras, sem dar muito detalhe, foram na televisão avisar que, cara, tá suspenso qualquer saque, qualquer coisa, porque a gente vai levantar recurso aí, e depois que levantar recurso e a coisa se estabilizar... Ferrou, né? Vamos combinar? Quebraram. Porque senão, os caras seriam super transparentes e falaram assim, olha, a gente perdeu aqui quase 20% do fundo, então a gente tá limitando os saques. Mas não, os caras resolveram mais uma empresa, né? Resolveu suspender os saques. E mais uma. Pois é, e vai indo, né? Cara, esse que estrago da Three Arrows, né? E por falar em Three Arrows, descobriram aqui que o senhor Su Tzu tinha 1,4 bilhões de stake em uma outra empresa. Cara, os caras têm, assim, stake em empresas tudo encadeado. Porque aí você não consegue tirar o dinheiro dos caras, saca? Porque a outra empresa não tem nada a ver com a Three Arrows, você não pode prejudicar a empresa porque tinha os fundos do cara alocados lá. Não, é outro, não é esse Sun Tzu, não é outro. É o Su Tzu. É esse aqui, é esse cara, né? Lá da Three Arrows. E o cara... Cara... Ó, o cara, só pra você ter ideia, os caras reclamam, né? Um dos co-founders diz que a Three Arrows deve 65 milhões pra esposa. Uma das reclamações, né? Aí os caras mandaram um documento lá explicando, e apareceu nesse documento que ele tem stake numa outra empresa aí em mais de 1 bilhão. Pô, é bastante, né? Vamos combinar? 1,4 bi? É bastante, na verdade não é 1,4 bi, né? É um pouquinho menos, mas é quase 1,4 bi, né? Que os caras arredondam, mas é quase, é 1,4 moral, mas é quase. E aí, cara, quando saiu esse documento, as interwebs foram olhar o documento, né? Tanto é que saiu artigo aqui, saiu artigo acolá, e fala que o cara deve um ponto não sei quanto aqui, e tinha...
outras empresas e começa a aparecer todos esses enroscos dos caras. Aí olha só que interessante, uma das coisas que apareceram, essa aqui eu achei demais. Tipo, semanas antes de quebrar tudo, da quebradeira, o senhor Su Tzu comprou um barquinho. Comprou um barquinho de 50 milhões de dólares. Tá ruim a vida desses caras, né? Porra, cara. Tem 1,4 bi numa empresa que não vai ser movido. Porque é stake, o cara tá na outra empresa. É dinheiro da empresa. Não é dele, né? Tá lá, quem quer dele a empresa, né? Mas é outra empresa. E aí o dinheiro tá na empresa. Então, assim. Porra, cara, você vai tirando dinheiro, aparentemente, né? Você vai tirando dinheiro, vai alocando em outras coisas, tal, quebrou. Mano, você tá safe, o cara tem 1,4 bi numa outra empresa. E aí, pô, vai lá, de repente, pô, beleza. A empresa continua pagando o salário pra ele, ele vai tirando lá do stake dele, né? Vamos combinar aqui 1,4 bi que você coloca na empresa e deixa no caixa da outra empresa lá que não pode ser movido, pode te pagar salário por muito tempo, né? Eu acho que 1,4 bi, pra mim, pagaria meu salário por pelo menos 2 milênios. Pelo menos. Pelo menos. E aí a galera, olhando os documentos, viu lá que os caras tentando contato com tanto esse Kyle Davis quanto o CEO, né, o Su Tzu. Aí os caras reportaram no documento lá que tá na justiça que os caras compraram um iatezinho de 50 milhões de dólares que seria entregue, né, agora, nos próximos meses agora, em algum lugar da Itália. E aí tem suspeitas de que o iate tivesse sido comprado com dinheiro do fundo. Mano, essa parada, os caras vão começar a desenterrar umas paradas. Vocês vão ver, vai ter mais. Ó, o cara comprou uma opção de compra de 48 milhões num bangalô, cara, em Singapura. O cara foi tirando dinheiro, meu, e comprou uma porrada de coisa e compra um iate aqui. Isso porque estão falando do iate. Os caras nem marcaram aqui com marca-texto aqui que o maluco comprou um bangalô de 48 milhões em Singapura. Tá ruim, né? Um puxadinho de 48 milha. E aí o cara comprou a opção de compra lá e, cara, é dele. E quem vai, como vai tomar? Porque é uma opção de compra. Tá lá. Não executou, né? Aparentemente. Não fala no documento se ele executou ou não a opção de compra. Mas pra ele ter a opção de compra, ele precisaria ter o dinheiro, né? Imagino eu. Não sabemos se tem agora, onde tá esse dinheiro. Tá, se vai... Imagina se chega agora e o maluco vai lá e... Agora. Aí surge que o bangalô foi comprado, 48 milhões, colocou o dinheiro lá. Galera caçando o maluco, tentando falar, o cara não aparece. Faz uma suposta videoconferência com os credores. Não ligam o áudio, não ligam a câmera. Todas as questões são respondidas somente por advogados. E aí começa a aparecer aí nos documentos que foram para os processos. Ah, é um iate de 50 milhões. É um bangalô de 48. É, ele gosta de pé na praia, né? Caipirinha, água de coco, cerveja. Ô, 48 milhões dá para comprar coco pra caramba, não dá não? Minha nossa.
Haja Coco por 48 milhões. Minha nossa. Como dá para comprar coco com 48 milhões? Cara, teremos... Dá para clonar. Dá para montar um laboratório para clonar coco. Apesar que clonar coco é mó fácil, né? Você pega o coco em terra e aí nasce um clone. Pra clonar coco. É até que... Pô, mano. Né? Você faz uma casa. É. Pô, uma casa de 48 milhões. Também, vamos combinar que... Né? Olha lá. Olha lá, o WB400 já tá aí, ó. WB400, mano. Quadriplica seu rendimento em 6 horas. Isso aí, ó. Investir no WB400 é 192 milhões em 6 horas. Cara, a Miriam fez clone de batata no vaso aqui em casa, é verdade. Pois é, mano. Ô, a gente vai ter mais notícias desses caras. Parece que a coisa não é tão limpa assim como parece ser aqui na superfície. Parece que o buraco é mais profundo. Bom, justiça americana consegue aí confiscar $500 mil em fiat money e cripto de hackers associados ao governo da Coreia do Norte. DPRK é um grupo hacker que seria financiado pelo governo da Coreia do Norte, diretamente pelo governo, e é um grupo que vem hackeando uma porrada de coisas aí. Os caras, inclusive, mano, atacaram, putz, empresas de serviço médico no Colorado, cobraram $120 mil. Pô, aí, pô, mano... Porra, cara, hackear serviço de saúde vai se ferrar, né, meu? O cara não tem parâmetro mesmo. Muito Black Hat. Porra, é pior que dentro dos Black Hat ainda existe uma certa ética. Ainda existe uma certa ética. Tem coisa que você não faz. Tem coisa que você não faz. Mas tem uns grupos aí que eu vou te contar, cara. Sistema de saúde, velho. É muita mancada. Isso aí você não faz, né? Mas os caras estavam aí fazendo baguncinhas pra lá e pra cá. O governo americano, FBI, conseguiu fazer o confisco aí dos valores. E ainda vieram aqui com uma notícia aqui, ó. O FBI tá passando um recado. O que o FBI falou, Ricardo? Se você denunciar esse ataque... Se você denunciar o pedido e o pagamento do resgate, se você trabalha com o FBI, podemos agir, podemos seguir o dinheiro e recuperá-lo, podemos ajudar a prevenir o próximo ataque, tem que denunciar, a próxima, né? Vítima, e podemos responsabilizar os cibercriminosos. As empresas que trabalham conosco verão que estamos com eles após o incidente. Porque muita empresa não notifica. Sabe por que a empresa não notifica? Muita empresa não notifica? Porque se descriptografar, se, por exemplo, ele não quer pegar os HDs, as coisas que tem, mandar pra polícia e correr o risco da polícia descriptografar, né? Aí os caras não querem que isso aconteça, não querem. Então, muitos desses casos, infelizmente, não são denunciados. E você só consegue realmente parar esse tipo de crime através de um processo de investigação. Para ter esse processo de investigação, precisa haver denúncia. Precisa ser denunciado. Precisa ser exposto. Eles precisam poder acompanhar as wallets, poder rastrear as wallets, poder verificar o conteúdo, tentar salvar e descriptografar o conteúdo, recuperar os recursos. Mas se a pessoa não denuncia, o governo não tem como falar. A polícia não tem como fazer. Não vou falar o governo, a polícia, né? A polícia não tem como fazer. Pois é.
É, o Fábio ainda falou, ó, tem muito ataque direcionado para hospitais. Tem ransomware customizado, principalmente porque os caras estão atrás de prontuário eletrônico para vazar informações de tratamento das pessoas. Isso acontece muito, infelizmente. Né? Acontece muito. Mas tá aí, mas conseguiram recuperar pelo menos 500 pila, 500k. Ou 500k é grana, né? Vamos combinar? 500k é grana. Rico CT, bom dia. Bom dia, bem-vindo. E mais um hack de Twitter. Aí falei que teve uns hacks que aconteceram no final de semana. E mais um hack apareceu aí que pega a comunidade de NFTs. Um influencer, o Zeneca. O Zeneca aí tem mais de 200 mil followers, quase 300 mil followers, né? E ele teve a conta hackeada do Twitter. No que hackearam a conta do Twitter... Começaram a postar propaganda aqui como se ele estivesse lançando um NFT novo. A galera entrou seca, né? E ainda teve o aviso essa semana, né? Do pessoal da Yuga Labs, teve outros hacks que aconteceram e tal. E mais um aqui. Se uma empresa tem backup, ela não fica imune a ataque de ransomware? O problema do backup... É que muitas vezes a galera pode ter feito backup com... O backup tem algumas questões. Pode ter sido feito backup com o ransomware. O backup tá infectado. Outra coisa que acontece mais é o backup não funcionar. Porque a galera só faz o backup, mas não testa a restauração do backup. Isso é muito sério. E aí o backup não adianta de nada. Né? Muitos backups estão corrompidos. Quantas vezes peguei empresa com um backup corrompido porque os caras não faziam parte de um processo. É um processo de restauração de backup. Lá dá uma testadinha. Apaga um arquivo, cara. É tão. Cara, assim, o meu teste de backup ele é tão esdrúxulo. Ele cria um arquivo TXT e pede pra restaurar o arquivo TXT. Né? Aí, beleza. Você teve o ataque. O principal problema do ataque é o tempo que você fica offline. É o tempo que a empresa fica fora do ar. Então, você precisa ter um plano... dentro da segurança da informação, você tem um plano de contingência, um plano de recuperação de desastres, né? Que é feito baseado em uma análise de risco. Então, se você montou de acordo, está todo mundo ciente, treinado... No plano de recuperação de desastre, primeiro você põe de pé o plano de contingência para a empresa não ficar offline. E na sequência, o plano de recuperação de desastres, que às vezes é a utilização de um cold site, utilização de uma infraestrutura à parte e tal. Então, tudo isso tem que ser levado em conta. Mas, pasmem, grande parte das empresas não sabem do que se trata isso. Por quê? Porque o profissional de segurança da informação é só aquele cara pessimista que tá lá ganhando dinheiro e ninguém vê o trampo do cara. E aí uma das coisas que são cortadas é o CSO, é o cara que tava cuidando da segurança. Por quê? Porque parece que o cara não faz nada. Cara, isso acontece direto. E aí, bom, então tem isso. Primeiro tem um impacto. Primeiro impacto é a empresa ficar fora do ar. Você precisa colocar ela o mais rapidamente possível, né, em funcionamento, minimamente em funcionamento. E aí entra. Então são dois planos que são. Eles têm que. Tem um trigger. Os triggers têm que estar claros. Você tem que ter líderes definidos em cada uma das fases, né? Quem é o responsável por ativar o plano de contingência? É o fulano tal. Quais são os triggers? E vão dar início a um plano de contingência, tal, tal e tal. Isso tem que estar tudo definido no plano, né? Beleza. Iniciado o plano de contingência, à parte, você começa o plano de recuperação de desastres. Né? O disaster recovery, eu vi que o pessoal colocou em inglês aí no chat e tal. Plano de recuperação de desastres, que também tem que ter um líder, tem que ter os triggers, os gatilhos que vão dar início a ele. Tem que ter o responsável, tem que ter tudo isso, né? Mas a maior parte das empresas não tem. É aquela coisa, né? O cara não tem um plano. E aí é F, né?
Até pra influencer, cara, que depende da imagem, tudo. Os caras não têm um plano, não têm um backup. Cara, você disse o plano, os caras não têm o plano. Os caras não têm o plano, né? Quantas contas, vamos combinar? Quantas contas a galera usa 2FA? Pessoal do chat, ó, eu vou pôr aqui, vou pôr uma pool pra vocês. Vocês vão me falar, ela é anônima, né? Usa 2FA? Sim. Não, na rede social, em redes sociais. Em redes sociais. Usa 2FA em redes sociais? Sim ou não? A maior parte das pessoas não usa. Porque tem que logar, deixa as contas todas logando automaticamente. Aí quer ver uma coisa legal que a galera faz muito? A galera adora, por exemplo, no Instagram, ficar adicionando uns filtros. E aí você tem que pedir autorização. O filtro pede autorização, né? Uns programinhas aí que pede autorização para acessar seu Insta, autorização para acessar o seu YouTube, autorização. Ah, por quê? Porque a plataforma facilita uma ferramenta aqui ou outra. Aí o que é hackeado não é o YouTube, é a plataforma. É o joguinho, é o filtro, né? E o cara foi lá, nem prestou atenção no que ele estava autorizando. Voltamos aqui no papo de ontem das autorizações das wallets. A galera não lê o que está na tela pedindo autorização. Pô, é um filtro. Tá pedindo autorização para acessar a sua conta do banco. Aí o cara vai lá e sim, eu quero o filtro porque eu fico com cara de chorando. E vai lá e dá autorização, cara. E depois reclama que perdeu todo o dinheiro da conta do banco, porque entraram lá. Saca? Acontece isso direto. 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 Então, assim, 2FA é super importante, mesmo nas contas de redes sociais, nos e-mails, tudo. Agora, 2FA por SMS. Já falamos quilos de vezes aqui na live. Não. SMS é o modo mais inseguro que tem para você ter um 2FA. Por quê? Porque existe um tipo de suborno que pode ser feito nas lojinhas de chips de celular, nas telecoms, e o cara tem um golpe chamado SIM swap. Ele pega o número de uma pessoa e coloca no chip. Até poucos anos atrás, o pessoal fazia isso na lojinha da TIM. Cara, eu fiquei sabendo de casos aí que é 50 conto. O cara pegava e colocava o número lá no chip. Aí o que o cara faz? O cara entra na plataforma, pede para recuperar a senha, aí vem o código vem pelo SMS, ao invés de cair no celular da pessoa, cai no seu celular. Aí tá bom, né? Aí tá beleza pro cara. O cara pega o código, acessa a conta e tá feito o estrago. Então, 2FA por SMS, procura evitar sempre que possível. Existem plataformas que, infelizmente, só tem 2FA por SMS. Só tem. Não tem opção de 2FA por app, tipo Auth, Google Authenticator e outros. Não tem. Se não tem e só tem a opção por SMS, usa por SMS. É melhor ter do que não ter, tá? Mas, por exemplo, e-mail do Google, dá para colocar 2FA? Dá. No e-mail do Google dá para colocar 2FA. Você pode usar a sua Ledger. A Ledger que você ganhou, que você participa do sorteio aqui porque você é inscrito membro do bloco, a Ledger pode ser usada para autenticar no seu e-mail, sabia? Pois é, pode. Você pode se logar no seu e-mail com a Ledger. Você pode utilizar, se você tem um celular Android, clicar no Android para dar um sim. Tem também o Google Authenticator e tem por SMS. Você vai habilitar todos? Não, você não vai habilitar todos. Você não vai habilitar o de SMS. Você tem uma porrada de métodos alternativos para se logar
na sua conta, não usa do SMS, né? Não usa o SMS. Ó, o Bitburger falou, tem Fido na Ledger. Fido é um método de autenticação, tá? Uma espécie de identidade digital, que é um protocolo, na verdade, que foi baseado no Fido quando eu me inspirei para fazer o Blockchain ID da Original Mine, né? Só que utilizando outra criptografia. Então você tem, aí o que acontece? Você vai se autenticar, você pluga lá a Ledger, aí vai aparecer na Ledger lá, você se autentica, aí você vai lá, aperta os botãozinhos e beleza. Tá? Cara, protocolo maravilhoso de autenticação. O uso vale a pena. Vale super a pena. É só baixar na Ledger, fica lá, autenticação, Fido, e funciona maravilhosamente bem. Super seguro, né? O Kiko falou, olha, tem plataforma que te dá a opção do autenticador, mas permite você forçar um SMS caso não tenha um autenticador disponível, tipo a Avenue. Então, ó lá, não adianta, cara. Não adianta, é óbvio que o hacker não vai ter o autenticador disponível, é o cara vai forçar um SMS. Né? E sabe o que é pior, Kiko? Porque se os caras tem esse tipo de procedimento na plataforma para os usuários, tenha certeza que os funcionários também passam pelo mesmo processo. O funcionário que acessa a plataforma administrativa, ele vai ter 2FA também. E vai ser do mesmo jeito, porque os caras não desenvolvem uma coisa para a segurança dos funcionários e outra coisa para a segurança dos usuários. Não é. O cara vai desenvolver uma vez só. Então, se já é esse o formato para os usuários, tenha certeza de que também é para os funcionários. Aí você descobre quem é funcionário. Tais pessoas. Vamos fazer uma engenharia social, tentar achar o número de telefone? Onde que essa pessoa está? Ah, ela tá nos grupos de Facebook XYZ. Cara, de grupo de Facebook, onde a pessoa está, você chega nos grupos de WhatsApp assim, ó. Um estalar de dedos. Do Facebook, do próprio LinkedIn, você já pula pro WhatsApp do cara assim, ó. Rapidinho. Dessa de pular pro WhatsApp, você pegou o número do cara. Aí você tem esquema com o cara na Telecom, vai lá, faz um SIM swap, pronto, tá dentro da plataforma administrativa dos caras. Né? E aí... Né? P2IT, na Binance tem o PIN no e-mail, 2FA e SMS para sacar a grana de lá. Então, o SMS, B2, você poderia desabilitar, tá? É, eu recebo o PIN no e-mail e tenho 2FA. Isso é muito forte. É muito forte. Você tem que colocar o 2FA e tem que colocar o PIN que você recebe no e-mail. Isso é muito forte, tá? O SMS... Eu acho que ele fragiliza o processo. Ele não reforça o processo. Na minha opinião, eu acho que ele fragiliza. É. Bom dia, Milton Amâncio. Bem-vindo aí. E mais, o Bitburger. Não repito senhas também. Cada conta tem uma senha nova. Exatamente. Cada sistema, cada conta tem que ter uma senha independente. Nunca repetir senhas. É, repetir senhas é muito... Ah, o B2IT tem que introduzir os três ao mesmo tempo. Aí sim. Tá, beleza. Não é um ou outro, ele não é excludente, né? Não é tipo, ah, duas falharam, vai lá e o SMS autentica. Aí beleza, B2. Beleza. Aí faz sentido. Tá? Não ser excludente, como é o caso da Avenue, que tipo, ah, falhou o autenticador. Aí ele manda um SMS como alternativa, aí nunca, nunca, tá? Agora, se precisa dos três ao mesmo tempo, aí é jogo. Aí é muito melhor. Né? Senhas com o número máximo de caracteres que o sistema suporta. Importante, né? No mínimo 20 caracteres. É difícil achar um... Cara, se você tiver um sistema hoje, ou for se logar num sistema que aceita menos que 20 caracteres, suspeite. Porque, cara, dá pra brutar muito fácil as senhas. Né? Então, assim, senha... Eu gosto muito 30, pelo menos 30 caracteres, números, caracteres especiais,
sem usar palavras de dicionários, tal. Pô, aí beleza, né? Aí fica mais fácil, fica melhor. Não mais fácil, fica melhor. Então o Zeneca aí foi hackeado. E pode ser que ele, assim, não é, pode ser que não tenha sido o Twitter dele hackeado. Pode ser que tenha sido hackeado a conta que ele deu acesso ao Twitter, né? Existe senha inquebrável? Não existe nenhum sistema que seja inhackeável ou inquebrável, Rico. É, você dificulta, né? Você dificulta. A gente, na segurança da informação, a gente costuma dizer que não existe sistema 100% seguro, porque não existe orçamento infinito. Essa que é a coisa. A galera, ó, eu tô vendo aqui. Cadê vocês? Deixa eu trocar de tela aqui, ó. Ó, usa 2FA em redes sociais? 74% disse que sim, que orgulho. 26% disse que não. Então a gente precisa rever, né, esses processos aí, justamente para que você não corra riscos. O Despe, eu taco com a cabeça no teclado para evitar padrões. Boa. Que método de entropia, né? Cara, é melhor jogar dado para fazer wallet Bitcoin. Aqui, eu uso do cedilha, está manjado ou não? Faz parte do dicionário, Kim, não faz diferença não, tá? É, se for palavra de dicionário, o uso da cedilha não faz diferença. Mas se for uma palavra aleatória, a cedilha ela entra como caractere especial. Tá? Porque, na verdade, a questão é mais se ela faz parte de dicionário ou não. É uma palavra que acha no dicionário ou não. É uma palavra, é uma brain wallet, é que você consegue lembrar ou não. Né? O RJ falou, olha, ó, tem um problema na minha app da Binance. Os favoritos desapareceram. Os ícones dos futuros também desapareceu. Quando eu clico em mercado de spot, não aparece nada. Pode ser hack? Eu acho que é mais fácil ter, tipo, limpado um cache e ter dado pau no front-end. Não sei, não sei. Eu não uso nada disso. Pra falar a verdade, eu mal uso a plataforma da Binance. Eu só sei entrar lá na wallet, fazer depósito, converter para cripto e sacar. Cara, o meu relacionamento com a Binance, ele não passa. E foram pouquíssimas vezes que eu fiz isso, né? E passei, porque o interface desgraçada da Binance. Eu sei que a Binance você faz tudo na vida, né? Mas é que o meu, particularmente, meu relacionamento com a Binance, cara, no máximo foi: faz um depósito, converte para uma cripto, para o Bitcoin e saca para minha wallet. Foi, cara, no máximo, assim, no máximo. Ou deposita uma cripto e converte em Bitcoin. No máximo. Ou entra para comprar uma cripto que, tipo a Matic, que nem eu precisei fazer. Por isso que eu fiz a conta na Binance, né? Para sacar. Então, eu não sei te dizer. Você pode dar um exemplo de palavra de dicionário? Fora do dicionário? Uma senha que você poderia usar? Posso, Rico? Vou dar um exemplo aqui fácil, fácil. Deixa eu achar aqui, ó. Pera aí. Ó. Cadê aqui, ó? Tô criando uma aqui de 30 caracteres. Aqui, ó. Tô colocando no chat neste momento, tá, Rico? Isso aí. Esse é um exemplo de palavra de senha que eu utilizo com 30 caracteres, caracteres especiais, números, letras maiúsculas e minúsculas. E é uma palavra fora de dicionário. Por quê? Porque eu uso o gerenciador de senhas para criar senhas. Né? Eu não procuro ficar criando senha. Porque a nossa mente, ela busca padrões o tempo todo e a gente pode ser refém do que a gente acha que é aleatório na nossa cabeça. Essa acesso Bitcoin do Ed. Putz, pior que não, cara. Eu só bati o negócio aqui, falei, gera uma senha, me dá uma senha. Ele deu a senha, eu colei. Eu uso o 1Password. Eu uso duas ferramentas para gerenciar as minhas senhas. Uso duas, tá? As senhas críticas de sistema, eu uso KeePass
Pass XP. KeePass XC. Esse cara aqui, ó. É offline. Tá, é, sem acesso à internet. Local, sem acesso à internet. Então, para senhas críticas, servidores, coisas que são importantes, dados de clientes, plataformas que, cara, não tem... É KeePass XC com backup criptografado, local, sem acesso à internet. Eu uso isso dentro de sandbox para garantir que não tenha um... É gratuito, é open source, inclusive, o KeePass XC, tá? Então, o KeePass XC tem para Windows, para Linux, para Mac... Ele é open source e é super bacana. Agora, pro dia a dia, para coisas mais generics, aí eu uso 1Password. Eu uso 1Password. Principalmente coisas que a gente usava, por exemplo, redes sociais da Original Mike, mais de uma pessoa precisava ter senha na empresa para poder acessar, poder fazer os posts de tweet, que uma hora era marketing, outra hora era outra pessoa postando e tal. Então, aí eu uso 1Password para essas coisas mais do dia a dia, assim, mais generics, tá? Aí o 1Password, aí eu uso pago. 1Password eu uso pago. Tá, o 1Password eu uso pago. O KeePass XC não. O KeePass XC é gratuito, open source, e é muito legal, principalmente se você usar local, sem acesso à internet dentro de um sandbox. Eu uso ele, eu corto a internet, né, quando vai usar ele. E aí... Fica lá bonitinho. Tá? O KeePass é muito bom, né? É muito bom. Tem outras plataformas que são muito boas também. As que eu uso. Porque eu uso há muito tempo. E aí depois você acaba não trocando, né? Eu só trocaria caso uma delas viesse a ter alguma falha crítica. Um zero day. Um vazamento. Alguma coisa assim. É, mas o 1Password ele tem um nível de segurança muito alto e o KeePass XC também tem um nível de segurança muito alto e não passaram por nenhum problema de segurança como o LastPass. Então, por exemplo, o LastPass eu não recomendo. Já teve zero day, já teve vazamento de dados, já teve uma cacetada de coisa. Não uma cacetada, mas já teve uns probleminhas lá. Então, aí eu prefiro não, né, não recomendar. Agora, o 1Password e o KeePass XC eu uso, cara, fazem parte do meu dia a dia. Qual podemos usar no Android? Os dois. Rico, os dois. Tá? O 1Password, ele é mais amigável. Eu acho que pro usuário comum, o usuário que não é tão técnico, o 1Password, ele tem até 2FA. Embora não seja recomendado você ter o 2FA dentro do mesmo aplicativo, você pode ter, né? É, ele faz, ele inclusive o 1Password, eles lançaram uma funcionalidade para guardar seed de wallet cripto. E é muito legal porque ele guarda os dados nos servidores da 1Password, mas criptografados. O dado só é descriptografado no seu celular. Não é, eles não têm acesso aos seus dados lá. Ó, quem tá falando do KeePass, né, Kiko? Tem o KeePass e o KeePass XC. São dois apps diferentes, tá? São dois apps diferentes. Tem o KeePass e o KeePass XC. São duas, eles são... Os grupos que mantêm são diferentes. Embora a engine seja a mesma, os grupos que mantêm são grupos diferentes. E o 1Password é... Cara, o 1Password é... Porra... É... Mano, ele tem muita coisa legal, muita funcionalidade. Assim, eu gosto muito do 1Password pro dia a dia. Gosto muito, né? É, o KeePass XC é Bitwarden, não recomendo o Bitburger lá. Eu nunca usei o Bitwarden, tá? Eu nunca usei. Eu não sei, não tenho opinião sobre ele porque eu nunca usei. Os 1Password no Android, funciona muito bem, funciona. Super, super, super bem. Não conheço o Keeper, não conheço. Então eu falei, eu nem fico testando outras, né? Quer dizer, já houve épocas em que eu testava mais. Quando eu tava mais ativo na área de segurança, ou até para definir um padrão para usar na empresa. Por exemplo, quando eu fui definir que na Original My
o software padrão para a galera ia ser o 1Password, eu testei todas as ferramentas que tinham disponíveis na época. Aí o 1Password se destacou. A gente adotou o 1Password para todo mundo, tanto é que tinha conta que todo mundo usava o 1Password na Original Mine. E aí a gente adotou como ferramenta, mas depois, cara, eu nem fico olhando mais, né? Ah, já adotou, então nem acompanho mais, Rakaz. Eu realmente não tenho opinião, não sei, não consigo te ajudar. Se alguém no chat já usou o Keeper e puder dar um feedback pro Rakaz, é legal, né? Dá uma força aí. Onde estávamos? Aqui, ó. Bom, falando esses dias aí do MEV, né? Que o Ethereum, eles estão desenvolvendo o MEV Boost. Está sendo proposto o MEV Boost para que os validadores possam manipular mais as transações dentro do bloco. E aí uma empresa chamada Figment, né, uma empresa de staking, falou que vai desenvolver ferramentas que vão aumentar o profit do MEV até 50%. Ou seja, os caras vão explorar o MEV e vão ampliar o MEV. O MEV que deveria ser combatido dentro do ecossistema, não. E aí a fala do cara é, se o MEV existe, a gente vai tirar o máximo dele. Cadê, ó? Cadê? Ó, o cara falando aqui, ó. Deixa eu chamar o Ricardo. O Ricardo traduz melhor que eu aí, ó. Olha só, mano, isso aqui é uma palhaçada. Ricardo, o que o cara falou, mano? O MEV é inevitável, mas há formas de democratizar o acesso ao valor que é extraído, disse Menzel. O caminho mais óbvio para a democratização é compartilhar recompensas com nossos delegantes. O MEV é inevitável, o MEV deveria ser combatido e não potencializado. Cara, esse ecossistema é um ecossistema com alguns valores muito invertidos, né? O MEV é ruim para o usuário da rede. O MEV, que é o antigo termo, né? Miner Extractable Value, que eles trocaram para Maximum Extractable Value para os validadores, significa que o validador ele vai ter mais ferramentas para ver se você, usuário, está tentando pegar uma oportunidade dentro da rede, para que ele possa pegar essa oportunidade ao invés de você. O MEV substitui as transações. Ela faz sanduíche das transações para aumentar o valor de um token dentro do bloco, para você pegar menos tokens e aí ele vender esses tokens depois. O MEV é um problemaço. E os caras, eles querem potencializar o MEV. Qual a chance de desequilibrar o ecossistema e rolar outro fork? Junis, mínima. Sabe por quê? Porque isso faz parte do ethos do ecossistema. Dane-se o usuário, não foi sempre assim? Não tem que ser bom pro usuário do Ethereum. Tem que ser bom pros caras que têm muito dinheiro no Ethereum. Poderia explicar o MEV? Rico, eu vou explicar rapidamente o que é o MEV, mas existe uma live onde eu explico a EIP 1559, que eu vou no detalhe do MEV, explicando todas as formas como que o MEV é feito no Ethereum, né? O MEV é a oportunidade que o minerador tem, ou o validador, porque não é o minerador ou o validador que coloca os blocos, coloca as transações do bloco. É ele que escolhe, né? No Bitcoin, existe uma competição. Quem fizer o bloco mais rápido e publicar esse bloco, ele ganha recompensa. Então, o cara tem que ser muito rápido nesse processo, né? Ele não pode ficar perdendo tempo escolhendo as transações. Ele só escolhe por FII.
O cara pega o FII mais alto, organiza o FII mais alto e pega as coloca as transações no bloco para ele poder pegar o FII, beleza. No Ethereum, por causa do DeFi, como é o minerador que escolhe quais transações ele coloca no bloco, ele pode ver, por exemplo, uma transação que você fez, que você quer comprar uma cripto que estava barata, sabe o que ele faz? Ele não coloca a sua transação no bloco e coloca uma transação dele. E ele compra. E vende para o próximo. E aí existem umas manipulações que você pode fazer dentro do bloco, que a gente já estudou aqui no Morning Crypto também, que dentro do bloco ele consegue fazer com que o valor de uma criptomoeda aumente. Então você que está querendo comprar a criptomoeda, ele vai manipular para que o valor aumente, para que você compre menos da criptomoeda. E ele te vende essa criptomoeda cara e você compra menos. Cara, tem um monte de manipulações que podem ser feitas no MEV. Aí, esses são os dois exemplos. E que o minerador no Ethereum, ele tenta front running, ele tenta manipular ao máximo, inclusive as transações dentro do bloco. Tá? Isso acontece o tempo todo no Ethereum. E agora, no Ethereum, depois do merge, como é um validador que vai... não tem competição, né? O cara foi escolhido, o bloco é dele. Ele tem lá um montão de tempo para poder montar esse bloco. Esse cara, ele ia escolher sozinho quais transações iam para dentro do bloco, poder censurar, tirar, colocar, porque o bloco é dele, não tem gente competindo com ele ali. Ele foi escolhido, ele vai colocar a transação no bloco, né? Aí os outros validadores falaram, pô, vamos democratizar essa parada. Então, esse MEV Boost que os caras estão desenvolvendo seria uma maneira do validador vender espaço no bloco para outros validadores que queiram manipular transações. Que queiram manipular transações. É isso que é o MEV Boost. Eles vão vender espaço no bloco para outros validadores que queiram manipular as transações, a ordem das transações e tirar proveito disso. Né? Os caras vão vender isso para os outros, para democratizar para os validadores a possibilidade de manipular as transações dentro do bloco. Isso na minha cabeça é inadmissível. É inadmissível. Do ponto de vista do usuário, isso é horrível. É horrível. A gente viu aqui na live, acho que tem mais de uma live, tem uma que eu expliquei bastante de MEV, teve uma que a gente viu um caso de MEV muito claro, que o cara foi fazer uma compra de milhões num DeFi da vida, e os caras viram que o cara tava querendo comprar milhões lá no DeFi, os caras fizeram MEV, manipularam, e o cara saiu com tipo 0.000, nada de token. Cara, foi um absurdo o que os caras fizeram. É um absurdo. É um absurdo. Porque o que o cara faz? Ele, por exemplo, viu que você tá querendo comprar um monte, por exemplo, ele vai e coloca uma transação em cima da sua, dele, comprando tudo na sua frente. Como tá dentro do DeFi, né? É oferta e demanda. O que tá lá dentro da pool é limitado. Então, se o cara começa a comprar muito antes de você, quando chega na sua transação, o preço subiu. O preço subiu. E aí, o preço tá lá em cima, o cara vai... Você vai comprar menos. E depois o cara bota outra transação logo embaixo vendendo. É muito... Cara, é muita sacanagem. É muita sacanagem. Os caras... É muita sacanagem. Tem um sanduíche trading que os caras fazem. A gente viu lá vários modelos de MEV lá. Que os caras fazem. Para manipulando o valor, literalmente roubando o usuário, tirando oportunidades do usuário que vai comprar a criptomoeda, e os caras sacaneiam descaradamente. Né? Puxam, manipulam, cara, é doses. E aí os caras querem incentivar, e esse novo recurso que eles estavam testando, que fizeram na semana passada, o Shadow Fork, para testar o MEV Boost,
Agora vem essa empresa Figment, super orgulhosa, dizendo que eles vão desenvolver ferramentas para que o MEV seja melhor aproveitado, que o MEV é inevitável e que então eles vão democratizar o MEV. Cara, assim, isso para mim não tem cabimento. O MEV tinha que ser combatido, não promovido. Isso é muito bizarro. É muito bizarro. Isso é ruim pro usuário. Mas validadores e a galera que tá cheia, né, que comanda o Ethereum, aquela galera cujas leis não se aplicam, eles estão se lixando. Ah, você é usuário? Você tá na plebe. A plebe que se lasque. O protocolo, quem manda, né? Quem manda faz o que quer lá no protocolo. É bizarro isso, cara. Eu fico bem pá com essa história do Ethereum. Tá? O Rico falou, a rede do Ethereum parece muito centralizada e desigual. Ela não é descentralizada, tem uma concentração de poder muito alta. Ela pode se dizer que é uma rede descentralizada, mas é que a concentração de poder é muito alta, né? E muito desigual, sem sombra de dúvida. Muito desigual. A gente viu números, por exemplo, acho que eram as 100 maiores wallets do Ethereum, tem 47% de todos os Ethers do mercado. Né? Eu acho que foi na Coinmetrics que a gente viu isso. Vamos ver se eu acho isso rápido. E ver se eu acho rápido, vamos ver. Assets, Bitcoin e Ethereum. Métrica, eu não quero preço. Eu quero uma métrica de, acho que é supply. Value in top 100 addresses, aqui ó. O valor das criptos acumuladas nas top 100 wallets. Olha só que interessante. As top 100 wallets do Bitcoin. Opa. Tem 2,95 milhões. As top 100 wallets de Bitcoin tem 2,95 milhões de Bitcoins. Os top 100 endereços do Ethereum tem 47 milhões de Ether. 47 milhões de Ether. Existem aproximadamente 121 milhões. É isso? 121 milhões de Ethers, vamos ver, emitidos até hoje. Vamos entrar no Ethereum. Não, não é Ether Scan, CoinMarketCap. CoinMarketCap Ether. Vamos achar aqui, ó. Sai, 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 sai. Ethereum, Ether tá aqui. Quantos Ethers? 121, né? Vamos colocar aqui, então, os 47,32 dividido por 121. Cara, o meu, ele parou. Eu tinha uma calculadora aqui, ela simplesmente não quer mais trabalhar. Minha calculadora aqui, né? Tudo bem. Sem problema, calculadora. Você não quer operar, a gente chama a calculadora para valer aqui. A gente vê o número exato. Então, ó. 47,32 dividido 121. É 40%, não é 47%, não. É aproximadamente 40%. Então, olha só. Aproximadamente 40% de todos os Ethers do mercado estão nas mãos de apenas 100 wallets. E quantas wallets tem no total? Quantos endereços? Vamos ver se a gente acha aqui o número de endereços do Ethereum. Putz, aqui nessa tela não tem, né? Não tem o número de endereços aqui, uma pena. Mas tem algum gráfico em algum lugar que acha esse número.
Tô vendo se eu acho aqui supply total. Seria o número de holders do Ethereum, né? Mas não tem aqui. Nessa tela aqui não tem. Mas, cara, são milhões e milhões de wallets. São muitas milhões de wallets que tem o Ethereum. Né? O CoinMarketCap, o Etherscan tem essa informação? Total de endereços? Não tem total de endereços aqui também. Não tem. Estatísticas, vamos ver. Estatísticas. Top estatísticas. Top estatísticas. Network. Olha o network. Não, é uso de gas. Gráficos estatísticas. Market cap. Ether total. Market cap. Aqui, deve ser endereços únicos. Cara, olha só. Tem um total de 201 milhões 227 1.967 endereços únicos do Ethereum. Destes 201 milhões de endereços, apenas 100 possuem 40% de todo o supply do Ethereum, de 121 milhões de moedas. Então, assim, vamos combinar que existe uma concentração grande, né? Vamos combinar que a concentração é bem grande. É, pô, cara. Cara, isso vai ser um problema gigantesco no Proof of Stake. Eu concordo. Eu concordo. Ah, isso é um problema. Então, assim, é, cara. Putz, é isso que pega. No Proof of Work, existe o problema? Existe, mas ele não é tão acentuado. O Proof of Stake acentua esse problema onde o poder econômico está muito concentrado na mão de poucas pessoas. Levando em consideração, né, que você precisa de 30% para efetuar um ataque na rede Proof of Stake, não é 51%, né, 50% mais 1, maioria da rede, é só 30%. Isso é um problemão aí nas mãos do Ethereum, né? Aqui a gente viu supply top 100, né? Deixa eu ver no mesmo aqui. Supply. Cadê? Ah, eu tava aqui em algum lugar, né? Saiu daqui, não tá mais. Valor top 1% dos endereços. No top 10% dos endereços. Eu queria ver no número absoluto. O supply. Mas tudo bem, vocês entenderam. Vocês entenderam. Será que era aqui? Não, não é aqui. Era supply mesmo, foi onde eu tinha aberto, né? Supply. Supply é do top 100. É que eu acho que foi lá pra cima, ele saiu daqui. Acho que não tem top 10, né? Queria ter o top 10. Endereço top 30, top 50, né? É, tô caçando, não vai ter. Mas é isso, vocês pegaram a ideia. Pegaram a ideia. Pegaram a ideia. Mário Vergara travou? Sei. Deixa eu ver. Não, aparentemente não aqui. Não, não travou não. Sei lá qual é que foi do Mário. Ele descansou, né? Tem algum lugar para ver quais dessas wallets são de exchanges e protocolos DeFi? Acho que aqui no Etherscan, mesmo no Etherscan, Research Top Estatísticas. Aí eles vão pegar top sender, view top 10 transaction, aqui é top 10, top 10 senders, receivers, não, são só esses top 10 tokens, top 10 network, top 10
endereços por número de transações, não é isso. Versus gas usado também, não. Então não tem, o problema é que não tem o número de holders. Como tem quando são tokens. Esse que é o problema, não, eles não mostram esses dados. Eles não mostram. E essas estatísticas, que nem é quando o token que tem holders, eles não mostram. Eu acho uma safadeza não mostrar. Aí não mostra, não. Né? É, mas vocês pegaram a ideia, né? Vocês pegaram a ideia. Bom, vamos deixar essa história do Bitcoin agora. Eu quero mostrar pra vocês o seguinte. Olha só que legal. Cadê? Deixa eu abrir meu Twitter aqui. Eu vou começar mostrando no meu Twitter. Olha só. Isso aqui é super interessante. Se vocês abrirem a sua wallet, né? Se vocês abrirem a sua wallet Lightning Network e mandar um satoshis para esse endereço, tipo abrir a Blue Wallet ou abrir a sua Zibid e mandar para manda@sats.edios.com, eu vou receber esse sats, tá? Pô, Ed, mas você criou o um endereço aí no edios.com? Foi no edios.com, criei um endereço Lightning sem precisar colocar um servidor no ar, sem precisar instalar server nenhum e sem pagar nada pra ninguém. E como que isso foi? Que magia é essa? Que magia é essa? Né? Que magia é essa? É isso que eu vou mostrar pra vocês agora. Você que tem um domínio qualquer, tá? Você tem um domínio seu e você quer criar um endereço Lightning para você poder receber satoshis no seu domínio, ao invés de utilizar lá o edios@zibid.gg, né? Se eu não quero usar o deles e quero criar o meu, tá aí, ó, criei o manda@sats. manda@sats.edios.com, né? Então, tá aí, como que isso foi feito? Olha só que legal. Eu tava procurando ontem, porque eu ia instalar um servidor de Lightning Address no Node, no Node que eu instalei. Então, já que o Node tá no ar, eu ia criar um servidorzinho e colocar um servidor de endereço Lightning, né, no ar lá pra ficar funcionando. Porque aí eu ia criar no EDIOS mesmo, né, ia criar, sei lá, manda@edios, sats@edios, alguma coisa assim. Aí procurando, eu achei esta página. Tem uma página que chama Lightning Address. Deixa eu achar ela aqui, ó. Lightning Address. Deixa eu abrir ela aqui, ó. Esta página, ela mostra, por exemplo, diversos serviços onde você pode ter o seu domínio, o seu endereço Lightning, tipo seu nome, @ln.tips, CoinCorner. CoinCorner é dose, né? Em português fica zoado, né? FBTC, sei lá, né? GetAlb, pega o Alb, Wallet of Satoshi, Spark Wallet e tal. E aí tem diversos serviços onde você pode criar. Então a Zibid cria, BTC Pay no servidor lá cria, Bitrefill dá pra pagar, dá pra criar com LNTXBot, um monte aqui, né? Nesse site que é o lightningaddress.com. Mas eu não queria criar no dos caras, eu queria criar um no domínio edios.com, né? Aí aqui tem informações lá no finalzinho, algumas plataformas, né? Inclusive código para você subir o servidor, né? Setdress é um servidorzinho para fazer isso, LNME é um servidorzinho para fazer isso e tal. E aí, um desses serviços que eles mostram aqui é o Bridge Address, que é esse cara aqui, o Bridge Address. Como que funciona o Bridge Address? Você vai apontar o seu DNS pro DNS deles, você vai fazer um CNAME,
lá, apontar para o DNS deles. Eu vou mostrar, por exemplo, no meu GoDaddy, como que faz isso, no EDIOS mesmo, tá? Se você tem um servidor da Lightning, tudo isso aqui você precisa instalar, tá? Servidor da Lightning. Você tem rodando? Tem. Então você pode apontar ele direto para o seu servidor da Lightning. Você tem um servidor Eclair? Tem. Você aponta para o seu servidor Eclair. Tem servidor da Core Lightning, lá da Blockstream? Tem que instalar o servidor dos caras para deixar rodando. Ah, tá utilizando o servidor chamado Comando, né? Tem o Spark, o Comando e tal. Tem LNP? Tem. Tem LN Bits? Tem. Mas é aqui que tá o pulo do gato. O LN Bits, eles colocaram um servidor da LN Bits gratuito na internet, que é o mesmo servidor que eu uso para fazer os sorteios de Bitcoin todos os dias. Eu tô usando, né? É um servidor da LN Bits. Eu crio lá o QR Code e todos os dias eu coloco lá para você poder sacar. Então, isso tá online. E tem suas limitações, mas você pode criar isso gratuitamente para você. E para criar sua conta na LN Bits, ela é tão simples quanto isso aqui, ó. Entrou em legend.lnbits.com. Aí você coloca o nome da wallet, né? Beleza, e add wallet. Quando eu adiciono a wallet, ele cria um link para essa wallet. Esse link eu guardo nos meus favoritos. Não tem, presta atenção, não tem senha, não tem nada. Tá? O link ele é mais ou menos assim, ó. Tá? Então presta atenção. Quem tem esse link tem acesso à sua wallet de Satoshis. Tá? Mas você tem que divulgar. Se você não divulgar esse link, zero problema. O problema é divulgar esse link. Divulgou o link, qualquer um entra e tem acesso diretamente a esta página específica. Então, o que você faz? Você vai entrar lá em Legend. Você vai entrar em legend.lnbits.com. Tá aí o link na tela de novo. Vai criar a sua wallet lá no site dos caras. E vai guardar esse link nos seus favoritos. Seu. Com você. Fica guardadinho lá. Não compartilha esse link com ninguém, tá? Porque ele vai direto para a tela administrativa. Tá? É difícil da pessoa adivinhar. É difícil de hackear e adivinhar. Mas, tá aí. Bom, o que acontece? Aqui nessa tela, aqui em API Info, tem algumas informações sobre o ID da wallet, a chave de acesso administrativa para acessar por API e a chave para os sistemas poderem criar invoices aqui. Poderem criar invoices diretamente dentro dessa wallet, interagindo com a API da LN Bits no site dos caras, tá? Então, olha só que legal. Você vai precisar dessa informação, invoice read key. Então, olha só o que você vai fazer. Você vai entrar no seu DNS, vai criar vai primeiro, né, fazer o redirecionamento do domínio, vai criar, tipo, eu criei o sats.edios.com. Vou até mostrar aqui, ó. Então, eu peguei e criei. Lá no CNAME, criei um CNAME, chamei de sats, que é o sats.edios.com, apontando para o bridgeaddress.fiatjaf.com, igual o cara falou aqui, né? Então, botei aqui sats. Não fiz o EDIOS direto, mas coloquei o sats na frente. Para bridge.fiatjaf.com. Beleza. Olha lá. Tá aqui o direcionamento. Feito. Legal. Aí, ele dá mais três linhas para você criar, né? As próximas aqui. Kind, host e key. No underline kind, tem que ser do tipo TXT, underline kind, você coloca LN Bits. No host, aqui que foi a pegada, tá? No host, eu coloquei o site dos caras.
Coloquei https://legend.lnbits.com. E no invoice key, eu coloquei a chave do EdOS. E tá aqui o invoice key, tá? A gente pode ver aqui. E não tem problema, essa não tem problema vazar. O que eu não vou vazar na original do EdOS, na que eu uso, não vou vazar, não vou abrir a tela, porque senão vai vazar o admin key, a wallet key, aí qualquer um com essas chaves pode ir lá e drenar os meus satoshizinhos. Eu não quero que isso aconteça, né? Não quero que isso aconteça. Mas, vamos olhar aqui no DNS, então. Olha só. O host.sats, porque eu criei sats, né? Aqui tá mostrando, ó. kind.domain.com. Então, aqui no, no DNS, ele fica host_host.sats.edos.com. Aponta pro site dos caras. Lá pro site dos caras, tá? O key... Bom, o key é a chave do invoice. E o kind é lnbits. Cara, eu fiz isso. Só isso. Só isso. Ele já passou a receber Satoshi diretamente na minha wallet. Então, qualquer um aí que quiser fazer uma experiência, só manda. Manda sats. Manda um Satoshi aí pro... manda@sats para o EdOS. Cara, e aí você pode ter o seu próprio domínio. Ah, uma coisa legal. Essa parte da frente do arroba pode ser qualquer coisa, tá? Você pode mandar para abacaxi@sats.edios.com. Pode mandar para bonitão@sats.edios.com. Pode mandar para lindoemaravilhoso@sats.edios.com. Pode mandar para meustreamerpredileto@sats.edios.com. O que você quiser. O que tá na frente do arroba, pouco. Pode mandar para jacarede@sats.edios. Pode mandar para galupira@sats.edios.com. Tá? Pode mandar. Porque pouco importa o que tá na frente. Pode ser qualquer nome. O que bater no domínio, sats.edios.com, ele já manda para direto em Satoshi para wallet. Tá? Tô mandando agora para Galupira. O legal é que ele é totalmente anônimo. Olha, isso eu vou até conseguir compartilhar aqui, ó. Sem vazar nada. Ó. Esse aqui é o EdOS que eu criei. Então, qualquer coisa que mandar vai cair aqui nessa EdOS. Eu tenho 120 sats lá, né? Tem o do Morning Crypto, que é onde eu gero o QR Code, né? Que vocês vão... Que é o do sorteio. E aqui tem o sats@edios.com. wb400@sats.edios.com. E o legal é que, tipo, aqui, você pode até mandar uma mensagem junto, tá? Pode mandar uma mensagem junto. Não vem nada descrevendo quem mandou. Então não dá pra saber de quem veio, o que veio. Não tem essa informação aqui na LNBits. Eles não guardam essa informação. Então você pode mandar uma mensagem pra mim. Uma mensagem vem. Se você mandar um memo junto, vai aparecer a mensagem aqui. Mas não sei de quem, qual wallet, não sei o que foi. Só sei que vai chegar. Deixa eu atualizar. Será que alguém tá lastrando, mandou mesmo? Não chegou ainda, né? Se mandou mesmo, não chegou ainda. É uma espécie de Pix via Lightning, né? Então, cara, isso aqui é muito legal. Então, se vocês quiserem, tiverem os próprios domínios e quiserem criar para vocês aí, né? Criadores de conteúdo... quiser pedir pro brother mandar um Satoshi pra você, pedir, fala, cara, manda aqui, ó, bota no seu perfil, e aí você já pode ter um endereço na Lightning Network pra receber Satoshis sem precisar, se você não quer ter o zbd.gg, você não quer ter zbd.gg que você não gosta, sei lá,
não quer ter outra aí que você não gosta, tem a sua, né? Tudo que você precisa ter é um domínio. Você vai inserir 4 linhas aqui no seu gerenciador de DNS, 3 aqui TXT e uma CNAME. Feito isso, imediatamente você pode passar a receber seus satoshizinhos. O Elber mandou? Vamos ver aqui, ó. O Elber aí mandou. Ó, já chegou 1000. Oh, mandou. Veio bem. Ó, a galera mandou. Veio aí, ó. Ó, essa aqui veio do... Tinha 3, né? Agora tem 6, ó. Mandou esse de 1000. E tem 2 de 10 aqui, ó. E tem 2 de 10. Tô rico, tá? Na wallet, depois eu posso sacar daqui. Né, eu posso sacar. Cara, isso é muito legal, o sisteminha. E aí você pode ter o seu domínio, o seu endereço Lightning com o domínio que você quiser, né? Com o domínio que você quiser, para receber seus satoshizinhos sem precisar instalar nada. Você só vai comprar o seu domínio na GoDaddy, por exemplo, e vai aqui, só criar uma wallet. Deixa eu voltar aqui. Vai criar uma wallet em legend.lnbits.com. Vai guardar o link, porque perdeu o link. Perdeu. E depois você saca daí e manda para outra wallet Lightning que você queira, de sua preferência, para o seu nó, para o seu servidor. Depois você saca. Né? Fora que tem uma porrada de serviço da hora aqui, né? Tem uma porrada. Os serviços que os caras têm aqui, por exemplo, o serviço que eu uso é esse... Cadê? LNURLW. Olha só. LNURLW. Ó, colocou aqui. Esse aqui é para poder criar o QR Code para poder fazer o saque, né? Por QR Code lá. Então você vem aqui no Advanced Withdraw, fala qual é o wallet, o título, quantos satoshis vai poder sacar, né? Quantos usos pode ter, se pode usar uma vez só, pode pistolar mais de uma vez o mesmo endereço do QR Code, né? E aí ele cria a pagininha lá para você, fica disponível, e essa página você manda. Ele tem vários serviços aqui, eu tenho ele instalado no meu Node, aqui, mas você pode fazer online, não precisa ser no Node. Você não precisa de um Node para fazer isso. Você pode ter alerta na stream, mas não é compatível com a nossa stream. Infelizmente, eu não consegui, eu tentei. Você pode fazer paywall. Por exemplo, você quer vender conteúdo, você quer vender um arquivo, um post. Você quer vender um podcast que você gravou. Então, você manda o link para a pessoa, você põe o link no site. A pessoa acessa o link, quando ela pagar o satoshis, aparece o link, por exemplo. Ele pode splitar pagamentos em diversas wallets, você pode criar wallets diferentes, aí você fala que quando cair um pagamento no EDIOS, ele splita o pagamento em várias wallets. Tem joguinho de aposta, tem, cara, uma porrada, tem POS para você poder usar de lojinha, você pode vender domínio, nomes de domínio, né? Usando a Cloudflare por Satoshi também. Você pode vender ticket para evento. Pode ter bot do Discord, né? Tem um monte de serviço legal aqui. Pode colocar a página do Face? Colocar a página do Face? Em que sentido, Takushi? Qual o contexto? Poder pode, né? Então, galera, essa é uma maneira aí super simples para vocês... tem cassino? Tem, então. Tem os Sets Dice, cara. Tem um cassininho aqui, sim. Tem cassininhos de Satoshi, sim. Né? Você disse apostas? Tem. Você pode colocar a página do Face no domínio? Não. Não, porque tem que colocar no domínio a página da LNBits aqui, no caso. Né? Isso não funciona. Tem que ser a LNBits... Porque aí o sistema vai bater na API da LNBits, criar o invoice e pagar o invoice automaticamente. Existe uma comunicação com as APIs e o sisteminha do cara aqui, ele só conhece ele conhece a LND, que é a Lightning pura,
E essa aqui é que fala diretamente com um nó. Mas você precisa ter um nó Lightning. E para ter um nó Lightning, você precisa ter um nó Bitcoin. Então, assim, é mais complexo, né? Você, pô, puta trampo. É, você, ou você tem que ter a wallet da Eclair, que é um servidorzinho também. Ou você vai ter a C-Lightning com Spark ou comando. O LNP também é mais chatinho, o LNP para configurar. O LNP. Ou o LNBits, que os caras disponibilizaram na web. E aí, cara, assim, você não tá fazendo nada demais. Se tá na web e você já pode usar, por que não, né, usar melhor? Por que não usar melhor? Né, diferente do MEV, onde você estraga a transação de alguém, você rouba a transação de alguém, aqui não. Você só tá melhorando a usabilidade e criando um nome de domínio para você poder, né, receber um satoshizinho. E aí você põe esse seu nome de domínio no seu perfil e beleza. Não quer usar o da Zibid? Cria o seu próprio. O seu domínio, do jeito que você quiser. É bacana, né? No app da Zibid eu consigo te transferir? Consegue, André Julião. Se você entrar no app da Zibid e mandar para manda@sats.edios.com, é que eu pensei numa frase, né? A minha criatividade ela é bastante limitada, mas eu achei que era bonitinho. manda@sats.edios.com. É fácil de lembrar, né? E aí todas as plataformas já tá funcionando imediatamente. Coloquei no ar, já tá funcionando. Criei lá a conta na LNBits. A única coisa na LNBits que você precisa aqui na conta do EdOS é pegar esta chave aqui, que é Invoice Read Key, né? Esse cara. Aí lá na conta da GoDaddy, você coloca no key.sats, né? Que é sats.edios.com. E aí eu falei, manda pro... no Twitter, né? manda@sats. Mas podia ser qualquer coisa. Ficou cringe, né, Júnior? Eu também acho que ficou cringe. Podia ser um domínio de 3 letras, né? Podia. Podia. Mas vai ter um melhorzinho. Eu vou criar um melhorzinho. Vai ter. Logo mais, em questão aí, né, de pouco tempo, vai ter uma melhorzinha aí. Eu peguei um domínio só para poder receber os sats aí, que ficou bonitinho. Peguei um domínio aí bonitinho para fazer. E aí vai ficar mais legal para fazer os sats. É. Mas esse ficou cringe, eu concordo. Mas assim, manda@sats.edios.com. É fácil falar, saca? manda@sats.edios.com. Mas podia ser banana@sats.edios.com, galopira@sats, capivarajorge, multicórnioprateado@sats.edios.com. Dá para identificar o endereço prefixo para o qual foi enviado? É só um por domínio, Fabilions. O prefixo é no domínio, não é no nome de usuário, tá? Você não identifica aqui, você identifica no nome de domínio. Nesse que eu estou mostrando, se instalar o servidorzinho, aí você cria seus usuários e faz, né? É que esse aqui, que não é servidor, você vai identificar através do sufixo do nome de domínio. Sem servidor, é assim, né? Aqui tanto faz, essa primeira parte aqui, ó. O Elber mandou para wb400@sats, lá, para lastrar, né? Mas, se você instalar o servidor, devolve em luna@sats, pô, né? Amo Shiba, @sats, né? Aí vocês me quebram. Então pode balãogalinha@sats.edios.com. Cara, pode mandar o que quiser. Vai chegar o satoshizinho, né? Vai mandar o satoshizinho. E eu não vou nem saber por que você mandou, tá? O melhor de tudo é que a LNBits, ela me poupa da dor de ter que ver pra onde vocês estão mandando. Ela me poupa. Eu não vou ver. Não vai aparecer pra mim aqui, né? Da onde tá vindo a desgraça. Tá, não vai aparecer. Então, tô safe. Pode mandar o que quiser. O que os olhos não veem, o coração não sente.
Então pode mandar com o nome que você quiser lá na frente. Para mim, pouco importa, né? No Twitter eu coloquei manda@sats. Mas, né? Aí você manda o que você quiser. Cara, é legal isso aqui. É legal isso aqui. Brincadeiras. É um hackzinho. É um hackzinho, sem sombra de dúvidas. Estamos fazendo uso da plataforma da LN Beats. Mas eu acho que é um uso bacana, né? É um uso bacana. É um uso bacana. Cara, isso aqui aí, espero que vocês curtam. Espero que vocês possam criar. Você consegue ver a mensagem enviada na transação? Se mandar memo, apareceria o memo aqui, Rico. Quando faz a transação, dá pra colocar um memo lá, não dá? Deixa eu ver aqui, ó. Acho que dá, né, pra colocar o memo, não tem? Deixa eu ver aqui, ó. manda@tats.edios.com. Ah, não aparece aqui para mandar o memo. Pelo menos na Blue Wallet não aparece para mandar o memo. Não apareceu na minha Blue Wallet para mandar memo. Na Blue Wallet não apareceu, não sei se em outra. Se mandar, se tiver o memo vem aqui. E aí tem outras configurações que eles permitem colocar aqui. Qual é o domínio? É manda@sats.edios.com. manda@sats.edios.com. Tá? Aqui tem outras coisas que você pode configurar também, né? Ó, se você quiser colocar para aparecer uma descrição, quando a pessoa vai mandar, aparece aqui. Você pode colocar o endereço de um webhook, se você quiser configurar, tipo, uma notificação, né? Aqui é para os devs de plantão, né? Para quem é dev. Pode colocar uma imagem. Eu vou colocar depois para aparecer minha cara, né? Vou pôr o link de uma imagem para aparecer. Vou colocar... O webhook é para aparecer aqui e para você redirecionar a pessoa para outro site. Por exemplo, uma página de agradecimento. E aí você pode redirecionar a pessoa também. E aí você coloca esses outros TXTs, né? Eu não usei. Deixa eu ver aqui. E tá 151 sats, 11 minutos. Bem, se a wallet permitir colocar o memo, aí vem a mensagem e vai aparecer ali. Uai, parece que não veio ainda. Apareceu lá o domínio, né? Você fez na Zibd mesmo? Ó, few seconds ago, 2 sats, foi esse? Chegou 2 aqui, ó. 2 mil mesmo, tem certeza? Não foi 2 mil milisats? Se foi 2 mil milisats, aí é 2 sats. Porque o Elber mandou 1000. Chegou 1000 aqui. Checa aí. Se não saiu 2 sats só. Porque pode mandar de 1 a N, né? De 1 a quanto quiser. Chegou 2. Chegou 1 aqui de alguém. Chegou 1. A mensagem não chegou, não. Era pra ter chegado. Então talvez não venha a mensagem, então. Sei lá. Ah, tudo bem. Melhor que eu não recebo, não corro risco de receber bullying. Aqui mandou mesmo um Satoshi. Se abrir não mostra? Eu acho que não. Não tem a description aqui, não veio. Não veio, não. Não veio.
Ah, já sei o que aconteceu. Os 2 mil sats que o André Julião mandou, ele deve ter mandado com ponto. 2.000. E aí os apps são tudo padrão americano. 2.000. Aí veio 2. Pela Moon não foi? Abre de todos que recebeu pra ver. Ó, esse foi eu que fiz. Eita, pera que eu apertei F5 aqui. Não. Não. Não, não tem, não vem. Não vem, não vem descrição. Aqui tem um invoice waiting to be paid. Provavelmente alguém abriu o invoice, mas não pagou o invoice com os 10 satoshis. Aí o invoice não foi pago, né? Aí... Alguém pistola lá o QR Code. Aí o invoice não foi pago e fez outro. Provavelmente foi desses dois aqui que fez um e fez outro na sequência. Fez o primeiro. Aí o sistema criou o invoice. Não tem como pesquisar o hash? Eu acho que não. Eu não tenho um Block Explorer aqui. Porque você não... Cara, não tem informação. A LN Bits não traz informação nenhuma sobre o pagamento. A LN Bits, ela é... zoada nesse sentido, tá? Então, é o 2 ponto ou 2 vírgula, aí ele achou que era... É corrido, né? Tem que ser 1.000, 2.000, é tudo sem ponto. Não tem como pesquisar o pagamento em si, tá? Porque a LN Bits não te fornece as informações necessárias para pesquisar mais informações. E tem um detalhe também. Os Block Explorers não são capazes de mostrar, a não ser que você tenha o seu próprio nó Lightning e receba a transação no nó Lightning, você não consegue ver de fora, porque a informação da transação na Lightning, ela é criptografada entre as partes. Então ela vai sair da sua wallet e cair na minha wallet, e só eu sei e só você sabe. No caso aqui é a LN Bits. E aí ele joga no front-end, né? Mas é a LN Bits que sabe, não sou eu. Eles sabem. O conteúdo é que eles não estão repassando o resto da informação aqui para a tela. Mas é isso então, galera. Tá aí, tá? Tá aí, espero que vocês tenham curtido. E aí, para ir para os finalmente, eu vou deixar para a próxima live o vídeo que a gente ia assistir hoje, que o vídeo é meio longo. Pegou 40 sats aí? 40? Deixa eu dar um F5 aqui. Parece que chegou, hein? Chegou um de 100. Obrigado. Obrigado, galera, que tá mandando satoshis aí, hein? Obrigado pela galera que tá mandando satoshis. Chegou um de 4. Chegou de 1, de 2, de 100. Deve tá chegando. Não vai dar para te chavecar por mensagem via sets. Não. Que triste. Aqui nesse não. Nesse não, né? Nesse aqui não. Talvez, é que como ele tá apontando para cá para mostrar para vocês, então eu acho que ele cortou. Depois eu vou jogar pro meu Node e aí eu vou receber ele direto no meu Node. Mas como eu fiz para demonstrar o funcionamento aqui, esse aqui não mostra, né? Eu não tenho como ver. Talvez no meu Node eu consiga ver, mas eu vou ter que redirecionar. Aí eu vou mudar tudo, eu vou utilizar outra configuração, vou usar essa primeira configuração aqui do LND, né? Aí eu coloco aqui, eu configuro ele para cair dentro do meu Node. Pensei em mandar sets pedindo nudes. Então, para minha sorte, talvez seja bom não ter mesmo, né? Talvez seja até bom que não tenha mensagem. Pode ser um pró. Pode ser um pró. Cadê? Parece atrás da sua imagem tá vazando o URL completo. Tá um pedacinho, sim, aqui. Tá um pedacinho, mas não tá o URL completo, não. Tá? Tem fragmentos dele. Mas não tá inteiro, não. Eu olhei antes de montar a live pra ver se eu podia passar ou não. Tá? O Bitburger tem uma dúvida. Manda, Bitburger. Pode mandar.
Cara, isso é muito legal, eu adorei isso aqui. Eu abri minha Lightning, abri canais de pagamento, recebo uma fee por cada transação. Ah, seguinte, Bitburger. Sim, caso o seu nó ele faça o roteamento de transações na internet, você vai receber um fee, esse fee você que define quanto você quer. É um fee para passar pelo seu node, tá? Só toma cuidado com rebalanceamento, porque normalmente os rebalanceamentos são muito caros. Porque ele sai de um canal, entra no seu node, aí sai do seu node e vai para outro. E você vai perceber que os seus satoshis vão ficar se movendo de um lado para outro. Então pode ser que ele desbalanceie os canais, como aconteceu com os meus canais ontem. Por exemplo, o cara fez 4 transações de 100 mil satoshis e ele escolheu a minha rota, porque eu tava cobrando muito barato. Né? E como tava muito barato, os caras... Putz, mano. Ferrou, né? Tava muito barato. Aí os caras fizeram, foram 400 mil satoshis. Eu tenho banda, tem bastante fundos lá. E aí, beleza. Então, consegui. Fui fazer o rebalanceamento, recebi e tal. E aí, o rebalanceamento, por exemplo, eu recebi 4 sats, porque eu tava cobrando barato. Fiquei mó feliz. Falei, putz, ganhei 4 satoshis aqui, ó, só de deixar a máquina parada. Pô, que legal, né? Aí tinha esgotado um canal, porque... consumiu, né? Eu tinha 500 mil satoshis lá. E aí eu fui rebalanceando. Que eu fui rebalanceando, ele cobrou 76. Eu falei, pô, mano, que sacanagem, né? Então, o rebalanceamento de satoshis, ele é muito caro. Então, você tem que escolher canais que têm bons volumes, que são bons gateways, pro seu satoshis ficar indo e voltando de um lado pro outro. Aí, beleza. Aí você não precisa ficar rebalanceando. Aí é jogo. Agora, toda vez que você precisa rebalancear e movimentar... Ah, cara, aí você vai perder um satoshis nessa aí. Então, Bitburger. Putz. Então, o lance é só procurar não rebalancear, né? Você vai receber o satoshizinho, sim. Vai abrir vários canais com vários locais. Procura pegar nodes que tem muitos canais abertos, com bastante volume. Que aí você tem chance do seu satoshi se caindo de um lado pro outro e você não ter que rebalancear os canais. Porque é caro. Traduz o que é rebalanceamento. Kim, lembra que para abrir um canal na Lightning, você precisa depositar? Então, se você tem um nó da Lightning, eu tenho um nó da Lightning. Se eu quero abrir um canal com o seu nó, eu vou lá e deposito tanto satoshis. E se você quiser abrir um canal com o meu nó, você vai lá e deposita tanto satoshis, certo? Se eu só abro um canal com você, esse canal vai ter satoshis do meu lado e não vai ter satoshis do seu lado. A não ser que eu mande satoshis e mande para você esse satoshis de presente, né? Então, quando você abre um canal, você tem duas pontas, a minha e a sua. Normalmente, você coloca satoshis na sua ponta. No lado da pessoa, acaba não tendo. Então, eu consigo te mandar por esse canal, mas você não consegue me mandar pelo mesmo canal. Se você abrir um canal comigo, você deposita satoshis nesse canal, e aí você consegue me mandar. Aí, vamos supor que está acontecendo um roteamento. Alguém, o meu node, está fazendo um roteamento aí para o seu servidor. Porque... tá indo para você. Alguém fez um depósito e ele achou que a melhor rota para chegar até o seu node era o meu node como roteador. Então, o que vai acontecer? Eu vou receber esse satoshis e aí vai sair satoshi da minha wallet para sua wallet, porque o roteamento na rede da Lightning, ela acontece passando o satoshi da minha wallet para sua, da sua para o outro, porque é ponto a ponto. Não é que o satoshi sai rodando na rede até o destino. Não, ele vai ponto a ponto, sai de uma wallet, entra no nó, aí sai desse nó por outro canal e entra no outro canal, e sai do outro canal e entra no outro canal. Beleza, então houve uma movimentação desse satoshis. Veio o satoshi, né? Alguém recebeu o satoshi, aí foi para aquele canal dele. Aí sai do canal que a pessoa tem comigo, o satoshi, e vem para minha wallet. Aí vai sair do canal que eu tenho com você, de outra wallet, e vai para sua wallet nesse canal. Então, os canais, eles passam a ser desbalanceados.
né? O canal que eu tinha 500, aí o cara fez 4 transações. Aí eu tava, esse canal tava conectado, ele tava mandando pra Wallet of Satoshi. Foi um depósito que fizeram pra alguém que tem a Wallet lá, o Wallet of Satoshi. E eu tenho um canal com os caras. Então, ele veio por um canal de um cara grande, que eu tinha 500 com esse canal, com o cara. E aí, 400, eu tinha 500 com o canal da Wallet of Satoshi. E aí, então, eu recebi 400, e aí saiu 400 do meu canal, que eu tinha 500. Eu fiquei com 100. Aí, o que aconteceu? Um canal ficou com 400, o outro canal ficou só com 100. O que tava só com 100, antes tinha 500. 500 é legal. 100 é pouco. Aí eu fui rebalancear. Eu fui tirar do canal que tinha 400 e colocar no canal que tinha 100, pra voltar a ter 500. E paguei um monte de Satoshi. Paguei 76 Satoshis pra fazer isso. Tá? Então os 4 Satoshis que eu ganhei pelas 4 transações de 100 mil Satoshis... Tá, porque eu não tinha configurado direito e tava muito barato. Aí quando os servidores vão vendo as rotas, falou, opa, tem um bacanão aqui que tem uma rota muito barata. Muito barata. O cara tá cobrando só um Satoshi. Tem um monte de gente cobrando 20 mil Satoshi. Tem gente cobrando 1000 Satoshis. Sei lá quantos Satoshis, eu tava cobrando nada, né? Aí ele olhou assim e falou, é essa rota mesmo. Qual é um valor justo? Eu não sei qual é o valor justo. Mas, já que a gente puxou o assunto, eu vou compartilhar com vocês uma página que eu usei de referência. Que eu vou montar um material sobre isso aqui, tá? Eu vou montar um material. O que acontece? Normalmente, eles têm uma tabelinha aqui, compartilhando a página, que fala assim, olha, se é um servidor padrão... O padrão é um Satoshi mais um milésimo de Satoshi, tá? Um Satoshi mais um milésimo de Satoshi, de fee rate. Isso que é multiplicado pelo total da transação. É uma parte de um milésimo. O default, fala assim, ah, você quer aumentar a sua atratividade? Você baixa o base fee para 500. Exchange cobra 50 mil. E um fee rate de 10. Eles até brincam aqui falando, ó, ganha dinheiro e suga a liquidez, né? Eles querem fazer a transação, se ele passar por um nó de exchange, é caro. Por que a exchange faz isso? Para que não usem, para que a rede não use os servidores deles como rota, como roteador. Justamente para não movimentar a liquidez. A exchange não quer que mexa na liquidez dos nodes deles. Eles não querem ganhar dinheiro com isso. Agora, se você quer ganhar dinheiro com microtransação, né, se você tem bastante fundos, os caras estão colocando aqui base fee de 50 mil e fee rate de 10. Se você só quer ganhar com microtransações, transações pequenininhas, um volume grande de transações pequenas, coloca o base fee de 1000, e o fee rate de 50. Mas existe um movimento na interwebs falando assim, galera, zero base fee. Zero base fee. Esse negócio de base fee é sacanagem, porque depois vai rebalancear e você vai pagar o base fee do cara que tá rebalanceando. E, cara, é caro, não compensa. Você vai gastar mais para fazer rebalanceamento se você tiver poucos fundos do que você vai ganhar. Ganhei 4 Satoshis, perdi 76 no rebalanceamento, né? Então, zero base fee. Então, tem um movimento na internet que os caras estão chamando de base... Cadê? É esse cara aqui, ó. Tá falando, olha, 30% dos nós na rede Lightning já estão com zero base fee. Então, isso é um movimento. É um movimento, tá? O meu... Agora tá com o base fee zerado. Depois que eu... Ontem eu falei, pô, cara, mas se eu não ganho nada e eu precisar rebalancear, eu vou perder, de,
vou ficar só triste. Então eu zerei o Base Fee. Mas aumentei um pouquinho. Fiz que nem a sugestão do cara. Aumentei o Fee Rate para 500. Então meu Base Fee tá zero. E o meu Fee Rate tá 500. E você configura isso no nó. Por canal. Por canal. Aí se você abrir o canal com brother, com amigo, aí você baixa. Ou zera. Saca? O canal é com amigo? Zera. Ah, é canal com exchange grande? Soca. E aí você escolhe, né? Aí você monta. E aí a parte mais tricky mesmo é achar um balanceamento entre bons servidores que você vai abrir canais, justamente para você ter um fluxo constante de entradas e saídas pelos canais, de modo que você não precise rebalancear os canais, porque balancear o canal é caro, é fato isso, é caro rebalancear o canal. Então, quanto menos você precisar rebalancear o canal, melhor. Se é um seu nó que você só quer usar para mandar um satoshis para pagar umas coisas, aí você soca um FII alto para os caras não mexerem na tua liquidez, não mandar a liquidez embora, né? Você fala, não, cara, não mexe aqui, cara, não quero, né? Esse artigo aqui ele é bem legal. Eu vou montar um material baseado nesse artigo e baseado nos outros artigos em português. E aí eu venho no detalhe, falando tudo como funciona a Lightning Network, tá? Então essa tabelinha aqui é só uma referência, né? Não significa que é para usar isso aqui. Isso aqui é uma referência que a galera tá usando no mercado. Mas dá para ver também, acho que é no 1ml. Olha só. Quanto que cada servidor tá utilizando. Ó, vamos pegar aqui um canal aqui, ó. Esse canal tava utilizando 1.001 de Fee Rate. Esse aqui tava utilizando 1.000 de Base Fee e 100 de Fee Rate. Os dois canais que esse cara tinha. Vamos pegar um grande? Vamos pegar um Top Capacity. Vamos pegar uns canais grandes aqui. De server ferradão. Vamos ver se eu acho aqui. Sei lá, conheci Lightning ID, Deep Wallet, cara, tem um monte, né? Vamos pegar o primeirão aqui. Vamos ver o que esse cara tem no nó dele público aqui. Ah, o dele tem Zero Base Fee Routing. Ó, só que o dele não é Zero Base Fee. Ele tem um canal aberto com o Zero Base Fee, mas o dele não é Zero Base. Né? O dele não é zero base, o dele é 1.000 com 1 de fee rate. Ah, ele tem um zero base, ele tem um zero sim aqui, ó. E com esse canal aqui, ele abriu 0 de base fee e 1 de fee rate. Esse cara. Tá, esse cara aqui abriu 0 de base fee e 1 de fee rate. Tá? Não viraliza não, Rico. Não viraliza, mas obrigado. Mas eu vou produzir isso. É que eu tenho que parar e produzir esse conteúdo. Mas eu vou montar esse conteúdo pra vocês que pode ser legal. É. Rico falou, Ed, eu tô tentando mandar 60 mil satoshis da Zibid para NiceHash via Lightning Network e não tá indo. Tá falando que não tem satoshis suficientes pra transação para o FII. O que pode estar acontecendo? Tô deixando 1.000 satoshis pra ver se... E nem assim. Pode ser que não seja sua wallet, Kiko. Pode ser que o canal deles não tenha satoshi suficiente na rota que a Lightning tá tentando fazer. Porque precisa ter o caminho todo até chegar lá. Todos os nós precisam ter 60 mil satoshis disponíveis em cada um das pontas dos canais. Então, se uma das pontas não tiver, você vai receber uma mensagem que não tem satoshi suficiente e muitas vezes não é nem o seu.
Muitas vezes isso é um canal no caminho, na rota que ele planejou, que não tem. Então, o que você faz nesse, quando acontece isso? Você faz duas transferências menores. Tá? Quando eu fui tentar transferir 100 mil satoshis pela Zibidi, não vai nem a pau. Não vai. Não vai. Não vai. Né? Porque aí os canais estão desbalanceados, aí precisa rebalancear canal, e aí, cara, não dá. Então eu fiz, eu lembro que quando eu fiz o pagamento dos 100 mil satoshis, eu fiz 10 transações de 10 mil satoshis. Aí foram. E acho que teve umas transações de menos, inclusive, porque eu acho que esgotou lá. A Lightning é um embrião? É, super embrião. Super. É o começo de tudo. É o começo de tudo. Né? Então, tem um terminal para você administrar. Hoje, pô, já é legal hoje, já é gráfico, né, por site, você já consegue administrar seu canal de uma maneira mais legal, não tem que ficar dando comando na mão, mas no comecinho era tudo comando no Shell. Agora, a maior parte das coisas já tem plataforma que faz, né, tem uma que chama Ride the Lightning, que é uma interface da Umbrel para você administrar canal, que fica mais fácil e tal. Dá para mandar direto para uma carteira Segwit? Não. Lightning, você só manda via Lightning. Aí você tem que fazer um swap da Lightning para a carteira Segwit. E aí quem faz o swap cobra fee, tá? Tem um fizinho, mas dá para, óbvio que dá para fazer. Mas que quando faz esse swap, ele cobra o fee. Por quê? E como você não tá utilizando um nó que é seu, você não vai fechar o canal. Você vai depender de alguém que receba esse satoshis para ele e deposite na sua wallet Segwit. Ele vai fazer um peer-to-peer. E aí, normalmente, os caras cobram 0,5% do valor total para poder mandar para sua wallet. Ele cobra o fee da transação mais 0,5%. É a taxa média que a galera faz, né? Mas tem um monte de serviço que faz isso. É porque, nesse caso, essas wallets são wallets custodiadas. Então, você está utilizando uma wallet que usa o canal Lightning que alguém te disponibilizou, não é o seu. Então, ele só transaciona Satoshi. Se você quiser sacar, você vai mandar esse Satoshi pela Lightning para alguém que vai mandar Bitcoin dele para sua wallet, que é essa coisa do swap. Né? E aí ele cobra um fizinho, normalmente é 0,5% dessa transação. E aí você recebe na sua wallet, beleza. Mas aí se você tem o seu próprio nó, aí beleza. Porque o nó é seu. Você fecha o canal quando você quiser e saca direto para sua wallet Segwit, ou wallet Taproot, ou wallet seja lá o que for, direto para sua wallet. Porque o nó é seu, né? Os satoshis que você alocou são seus, você tirou da sua wallet e alocou na Lightning, e aí beleza. A quem mandou uma mensagem ali falando... Não tentei, mas o envio de satoshis da Lightning, que estão na Blue, só são enviados para Legacy, né? Parece que não aceita Segwit. Vi num vídeo, mas não confirma. Não sei não, Kim. Tem um marketplace ali, né? Aqui na wallet da Blue. Blue Wallet, tem aqui marketplace, bem no meio aqui, ó. Marketplace. Nesse marketplace... Tem ali BitRefill, tem ZigZag, SatisBack, tem um monte de serviço aí que faz, né? Deixa eu ver quem que pode fazer aqui, eu não sei. Vamos ver. Tem bastante serviço. Pô, tem até camiseta aqui. Bitcoin Shirt. Quem que faz o saque aqui? Serviços. Será que é esse? Trade. ZigZag, acho que é ZigZag. ZigZag. ZigZag é uma trade aqui, ó. ZigZag, você deposita e você saca no endereço Bitcoin. Não tá abrindo aqui, pra mim tá quebrado. E abra um canal com o nosso nó, pra você mandar... Ah, se você inclusive tiver um nó, você pode abrir um canal com o nó deles pra mandar o Satoshi de grátis, sem pagar roteamento lá direto pra eles. Nesse aplicativo da ZigZag... Ele tem Bitcoin. Mas não fala aqui. Eu acho que aceita Segwit, sim.
Não deve aceitar Segwit? Mostra esse marketplace, tá na página principal? Não, entra no endereço Lightning aqui, ó. Quando você entra no endereço Lightning, tem o marketplace. Na página principal não tem. É lá dentro da Lightning. Você entra no endereço Lightning. Aí tem o marketplace ali. E é ali que você faz. Então, ali tem o zigue-zague, por exemplo. Você manda Satoshi, ele te entrega na wallet Segwit. Ou você manda Bitcoin, ele te manda Satoshi na wallet. Ou você pode usar a Bipa também. A Bipa faz esse trampo, né? A Bipa faz esse serviço. Né? A Bipa faz isso, né, Rico? A Bipa você paga até com Pix e ela te entrega Satoshi na Lightning. Ou você manda o Satoshi na Lightning e saca no Bitcoin. A Bipa facilita tudo isso também. Você pode fazer direto pela Bipa. Tá? E pela Blue Wallet você pode usar o Marketplace. Tem uma porrada de serviço no Marketplace da Blue. Mas você pode usar a Bipa, que é a wallet brasileira, só que tem que fazer KYC. Na Blue Wallet não tem KYC nem nada. Né? Na Bipa tem que fazer. Aí você tem que passar por KYC. Se não passar no KYC, eles não te aprovam. Eu, como não tô no Brasil, eu não consigo nem fazer o KYC na Bipa. Eles não me aceitam. Não quero saber de você. Né? Tá limitado ao território físico brasileiro. Aí não deu. Aí eu deixei quieto. Ah, beleza. Daniel F. Costa, acabei de ver aqui. Obrigado pelo sub, viu? Valeu pelos 6 meses, Daniel. Tamo junto. Obrigado aí. Tá? Beleza, galera? Bom, deixa eu ver o que mais tem aqui só de informação. Isso aqui é coisa rápida. Lutadora brasileira Luana Pinheiro, do UFC, recebe os salários só em Bitcoin e tá pouco se lixando pra volatilidade. Olha que maravilha, ela falou, cara, Bitcoin é o futuro, hedge contra a inflação, olha a história do Bitcoin desde o começo, projeta isso para o futuro, olha o que está acontecendo, não quero saber de ganhar, mano, me paga. Ah, mas se o Bitcoin cair, dane-se, não estou preocupada com isso, se dane, me paga em Bitcoin que eu estou feliz. Então, lutadora Luana Pinheiro do UFC, recebendo seus pagamentos em Bitcoin. Oh. Legal, né? Porra, achei isso muito louco, essa notícia. Ela tinha que entrar no bloco, né? Cara, eu vou te falar que quando eu li essa notícia hoje de manhã, eu comecei a procurar, eu não consegui achar um canal pra falar com ela. Eu queria fazer uma entrevista no bloco. Eu não sei se é... Bom, a gente famosa não vem falar com a gente, né? Mas eu vou tentar um contato e ver se eu consigo trazer. Você acha que consegue, Fábio? Se tiver os caminhos aí, mano, qualquer facilitação aí, facilitamento, vambora. Luana Pinheiro. De repente, vou tentar falar com ela. Se eu conseguir, eu queria trazer para bater um papo sobre a vida dela e a escolha do Bitcoin para bater um papo aqui no Morning Crypto. Eu vou atrás. Né? Ah, é famosa. Tá no UFC, cara. Tá no UFC, tá lá no UFC. Já é outro nível, né? É gente famosa. Pra mim, se tá no UFC, é gente famosa. Né? Não tem como. Né? Mesmo sendo no feminino, que a galera desmerece os lutadoras femininas, e as meninas são muito foda, cara. Elas são muito fodas. Conhece o pessoal da Bitwage? Eu conheci o pessoal da Bitwage também nos eventos aqui na Europa. Gente boa. Eu acho que eu tenho o telefone do CEO ainda. A gente bateu muito papo. Ó, 96k de seguidores no Instagram, cara. Eu tenho quanto? Tenho 6k, mano. A mina tem 90 mil a mais que eu. Quem? Não sou ninguém nesse mundo. Ela provavelmente na hora que eu chamar pra bater um papo... Ela vai falar, ah, mas quem quer? Vai olhar as redes e vai falar, ah, cara, o cara tem 6 mil seguidor, cara. Que é isso, 6 mil seguidor não é nada. Nem responde. Mensagem. Ô, André Julião, minha nossa! Obrigado, André Julião. André Julião dropou 20 subgifts. 20 subgifts.
no chat. 20, obrigado, André Julião. Obrigado, cara. Valeu aí pelos 20 subgifts. Quem que ganhou? Douglas Esteves, Vim, Blake TH, Lutessarolo. O que é isso? Cezeu, Artec Cripto, o K Morcego, Angelec, Cajuína, Todim Bombom, Zero CPT Olimar. Nossa, mano, Olimar me lembra de um vídeo indiano, cara, do Olimar, que é maravilhoso. Nossa, é muito bom. Canhoto Felipe, somos canhotos, Felipe, também tô nessa, tamo junto. Martini Matheus, Eloy Cruz, Cante Chagas, Napo, Diego Ricardo, Douglas Souza, PH Hash e Daydream. Agradeçam aí o André Julião, vocês se tornam membros do bloco, poderão participar do sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Direct Edition, que vai sair assim que chegarmos a 450 inscritos, estamos com 38. Ninguém pega meu terceiro lugar. Olha lá, os caras estão competindo aí, ó. Como que tá aqui? Não, mas tá em primeiro. Tá em primeiro lá, André Juliano. Ah, é Support Activity, deixa eu ver aqui. Gifters, Fábio Oliva, André Julião, aí, olha lá, André Julião passou aqui, hein, mano. Ah, entendi, que mandou 10 subgifts só pro André Julião não cair na terceira posição. Que danada. Mano, obrigado, Kim. Olha só, ela dropou 10 subgifts no chat. Agradeçam aí a Kim, galera. Pra quem foi que ela dropou? Cadê as paradas? Nossa, coloquei um monte de coisa na tela aqui. Não consigo ver nada. Tá aqui, ó. F. Fonseca, Bruno Melo, Lucas Vieira, João, Gordon Banks, João MCG, Gordon Banks, Dev Booster, Zuruguru, Rudimac, Kleber W e Rafael Nena. Agradeçam aqui em Demonha, tá? Vocês se tornam membros do bloco, não tomam AD, mineram bloquitos mais rapidamente e podem participar dos sorteios exclusivos para o bloco, para os membros do bloco, e ainda podem participar também da DAO. Pavilions, obrigado. É chuva de sub. Obrigado. Olha lá. Pavilions dropou aí 10 subgifts também pro Igor Souza, pro Geltzer, Semar Augusto, Powerbin, Is Yuri Cunha, Thiago Alam, 0x Daniel, Ricardo do Vale, Odu e Alex Batista. Agradeçam, Fábio Oliva. Obrigadão, Fábio. Obrigado. Mano do céu, vocês querem me matar do coração, que é isso? Mais 20 subgifts. Welber, obrigado, Welber. Olha lá, Macunaíma, 1984, J3FXD, Luiz Fábio, Wallace SKT. Ah, Wallace Skate. Pronto. Meloc, Paulo HPF, Evandro M. Brito, Félix Ricardo, Boizeira, VB Duarte, Nelson Connect, Claudin Kitt, mas palhaço, né? Os caras no alastro. Jeca SM Félix, Xotamperox, Cote Galope e Raua. Cote Guimarães, Said Henrique, Júlio CS, o Profeta da Twitch e Afonso Leles. Agradeçam. E passamos o level 5 do Pipe 3. Apertou os botões tudo errado aqui. Pera aí, cadê? É Galupira! E é level 5 do Hype Train aí, ó. Quarta-feira tem Galupira. Com Beat Castilho também dropou mais 10 subgifts. Quem que levou? Eu, Neto Leão, E. Fontanelli, Ice Tray, Rodrigo Couto, ET Minha Casa, Luiz Miguel, SNN. Mate, parabéns, agradeçam aí, Vinte Castilho. Tamo junto, de frita com Galupira aí, ó. De frita com Galupira. Toma, Galupira.
indicado, galera. Obrigado aí pelo hype train. Valeu aí pela chuva de sub. Tamo junto. Caramba. Valeu, valeu, valeu. GLOPIRA. Galopira, galopira. Tamo junto, brigadão. Caramba, chega uma 20%. 88 subs, 88, né? Batemos 88 de 450. Pelo jeito vai sair rápido aí essa ledger, né? Vai sair rápido essa ledger aí. Obrigado, galera. Obrigado, obrigado pela força mesmo. Tamo junto. Que da hora. Ah, obrigado, obrigado, cara. Valeu mesmo. Pra finalizar nossa live de hoje. Sem derrubar a live de hoje, estamos aí no momento mais esperado da live, que é o Shitcoin Horse Racing do episódio 267. Deixa eu só habilitar as paradas do Corsa aqui, que senão ele não consegue puxar as paradas pros cavalinhos. Então você pode participar da corrida de cavalos do Morning Crypto. E é só digitar cavalinho no chat. E você vai poder escolher qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho. É só digitar aí, cavalinho. Então vamos ver quem vai ser o primeiro. Quem será o primeiro a escolher uma das top 100 do CoinMarketCap? Dom Diego! Caramba, mano, esse cara é mó sortudo. Dom Diego, qual das top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho branco? Ether? O Ether porrou, né? Ether tá que tá. Então, cavalinho branco, já vou pôr aqui três voltas. Ether vai montar o cavalinho branco. Vamos ver quem vai montar o cavalinho azul. Daniel FS Costa. Meu caro, qual Mobot tá aí ainda, né, mano? Eu esqueci de mexer no Mobot. Esqueci. Aí é culpa minha. Eu esqueci. Manda pra gente aí, Daniel, qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho azul? Tá na tua mão. Tá na tua mão. Matic. Então, o cavalinho azul vai ser montado pela Matic do Daniel. Bora, o próximo. Cavalinho verde, cavalinho palestra. Mas não deu outro. Fabillions com o cavalinho palestra Itália, mano. Fabillions com o cavalinho palestra, mano. Tá aí, ó. Qual que vai ser? XMR? XMR. Esse tava no CoinMarketCap, sabe de algo, hein? Então temos Ether. Falta só o cavalinho caramelo, né? Cavalinho caramelo. Qual será? Quem que vai escolher a criptomoeda do cavalinho caramelo? Can I have a duck? Can I have a duck? Amigo da Daniele Morales. Adoradores de patos, né? Tá aí, ó. Can I have a duck? LDO? Será LDO, então. Então a LDO monta o cavalinho caramelo. Tá aberto, estão abertas as apostas já, galera. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco montado pelo Ether, pelo Ethereum, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da Matic, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho palestra da Monero, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, exclamação bet marrom pro cavalinho da LDO, tá? Então, tá aí já abertas as apostas. Primeira volta eu fecho as apostas. Então, galera, que vença a melhor shitcoin. E é dada a largada! E sai na frente a Matic disparada!
Mas vem aí, ó, XMR tentando pegar a posição. E tá chegando. E tá se aproximando. Aí será que passa primeiro, segundo lugar? Matic em primeiro, XMR em segundo. Matic em primeiro, XMR em segundo. E o cavalinho caramelo, o cavalinho branco da Ether estão lá na briga pela terceira e quarta posição. E dispara, Matic, de novo. Minha nossa, mas foi LDO. E LDO passa batido. E continua na frente. Minha nossa, ligou o turbo. E ligou o turbo do cavalinho da Matic também. Meu Deus, o que tá acontecendo? E vai cavalinho caramelo da LDO na frente, seguido pela Matic. A decisão tá na terceira volta e vai, dispara na frente aí o cavalinho da LDO. E vai levar. Se Matic não fizer nada, vai levar. E Matic tá chegando. E Matic tá chegando. E tem chance. E tem chance. E Matic tá chegando e quer passar. E lá vem atrás o cavalinho branco do Ether. E vai, LDO. Chega em primeiro lugar, segundo lugar, Matic. Terceiro lugar, Ether. Caraca, colados. Colados, colados, quase. Parabéns aí, ó, cavalinho da LDO levou, mano, cavalinho caramelo, mas foi por pouco, foi por pouco. Refund. Refund de nada, ó, 6.210 bloquitos de 23 participantes, 13% apostou no cavalinho caramelo, que sorte. Pra quem apostou errado, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Aí, quem acreditou na LDO, se deu bem. Tô abrindo aqui já as apostas para o Ether para amanhã. Cadê? Eita, que eu abri as coisas tudo errado aqui. Deu ruim. Pronto, para amanhã a gente vai ver as apostas aí da variação do Ether, tá? Ó, tá aberto, tá? Então, para amanhã, a variação do Ether atualiza estará positiva. Atualiza a live, live. Isso, já atualiza a live aí, dá um F5, dá um, atualiza a live aí no celular, né? Mas já pode escrevendo Satoshitos no chat, se você quiser concorrer ao sorteio de Bitcoin que a gente faz em todas as... Serão 2.267 satoshis. 2.267 satoshis. Atualizem a live digitando Alt mais F4. Não, aí não, pô. Não vai do Alt F4. Os caras lastram demais, né? É muito alastro. Já vou por aqui, ó, os últimos 45 segundos. Lembrando que assim que bateu o relógio, eu fecho o sorteio, né? Tem mais, ó, 33, 32, 31, 30 segundos. Contador tocando. Só escrever Satoshitos para concorrer aos Bitcoins aqui, aos 2.267 Satoshis da live de hoje. Então vai. Nova atualização do Brave, agora é Alt F4. Os caras não querem que seja presente na hora do sorteio, né? Então, olha lá. Olha lá, quem se inscreveu, inscreveu. Quem não se inscreveu, que rupem os tambores. Quem será o felizardo do nosso episódio de hoje? É ele, Paulo Varasquim. Parabéns, Paulo. Parabéns. Cadê? Paulo Varasquim tá no chat. Tá no chat aí, ó. Tá no chat. Os caras ficam abrindo contagem regressiva, mas o Paulo tá aí, cara. Né? Parabéns, Paulo. Eu já vou te mandar no chat o link. Aí, ó. Eu tô te mandando o link pra sacar os seus satoshizinhos. Lembrando que pra sacar os satoshis, uma wallet. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Deixa eu te mandar o link aqui. Já tava no esquema.
Aí, ó, parabéns, parabéns. E vou mandar também. Oi? Ah, vazou o QR Code. Ah, beleza. Tenta sacar antes aí que vazou o QR Code aí, ó. Vazou o QR Code. Apertei a tecla aqui e não foi. Não trocou de tela. Boa sorte aí, Paulo Varasquinha. Quem pegar primeiro agora, cara? Agora, mano. Vazou. Quem pistolar esse QR Code primeiro aí... Sacanagem, né? Sacanagem pegar o prêmio do cara. Mas, porra, cara. Aí eu te mando outra depois, Paulo Varasquinha. Eu te mando outra, né? Deixa eu já abrir as competições aqui, ó. Não, a competição não. Cadê? Deixa eu te mandar o... Dar pontos. Peraí. Criptomoeda. Peraí. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Cadê? Seus... Bloquitos aqui, 4.534 bloquitos. 4.534 bloquitos, Paulo Varasquinha. Criptomoeda. Tá aí já. Bitcoin. Tá na mão. O que é isso? Criptomoeda. Deixa eu já. Cadê aqui? Cadê? É, o bom dessa plataforma aqui é que é um, dois, criar a paradinha aqui, ó. Aí, wallet do Morning Crypto. Ó, tô te mandando aqui outro link, tá, Paulo Varasquim? Conseguiu pegar? Rolou? Eu já ia preparar outro aqui. Beleza. A produção avisou aqui que você falou aí. Eu não tava vendo o chat. Mas beleza. Se conseguiu pegar, então rolou, beleza. Então tá bom. O chat, né? Beleza, maravilha, então. Obrigado, chat, por não ter pego o prêmio lá, né? Não. Pô, o pessoal é direito. Vai, obrigado, chat. Que orgulho. Antigamente não tinha chance, né? Vazou QR Code, mano. Galera pistolada na tela. Os caras tudo dando pistolada na tela sem dó nem piedade, né? Antigamente era assim. É, eu preciso ver aqui, eu tô tendo vários problemas aqui com o Stream Deck. Hoje, antes da live, ele não tava identificando as teclas, né? E ontem a live travou quando eu apertei o Stream Deck e ele lagou a live e a live travou. Eu tô com algum problema no Stream Deck aqui, deve ter alguma atualização, não é possível. Ele não tá funcionando direito. Eu apertei a tela para mudar pra tela do chat aqui e ele não mudou. O chat tá crescendo, né? O chat já passou aí, já passou dos 9 meses, já passou do primeiro ano. Ô, que orgulho do chat. Que orgulho. Eu não tenho orgulho aí dos chibentos. Esses eu não tenho orgulho. Esses não aprenderam nada. Todo esse tempo que eu tô falando aqui, já tem gente com 15 meses aqui. Mas tudo bem, o Peter é o cara, esse ponto afirma. Agora, tem uma facção de chibentos aí que eu vou te falar que é, cara. Mas tudo bem. Então, toda família tem a ovelha negra, né? Toda família tem a ovelha negra. Shiba é vida. Não, olha lá, eu falei, cara, chega aí as donas do pedaço aí, chega lastrando. Criptomoeda. Toma tempo. Bitcoin. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado. Shiba nunca me deu prejuízo, mas TB nunca investiu. Ah, pois é, né, Kiko? Você nunca vai ter prejuízo com Shiba, você nunca investiu em Shiba. Esse que é o segredo, né? Você só fala de Bitcoin ou de cripto em geral? Friedrich, eu falo negro, de cripto em geral. Pizza, cookies e coxinha. Eu trago todas as notícias sobre o universo do ecossistema de criptomoedas, o que está acontecendo no ecossistema em modo geral. É que hoje, especificamente, eu falei mais sobre como criar o endereço da Lightning Network. Né? Então, por isso que saiu mais Bitcoin, as perguntas acabam sendo naturalmente nesse sentido. Mas eu trago notícias de todo o ecossistema. Falei, por exemplo, um pouquinho antes de falar de Bitcoin, eu falei sobre o Mad Boost, que foi testado no Ethereum. Expliquei um pouquinho como funciona o MEV, como funciona o MEV Boost. E o que os caras estão fazendo, que eu acho ridículo a história do MEV Boost, mas que vai acontecer no Ethereum assim que passar pro Proof of Stake. Então, antes de falar do Bitcoin, eu tava falando de MEV, do Ethereum, né? E antes de falar do MEV do Ethereum, eu tava falando criptomoeda de... Bitcoin.
Bitcoin. Cadê? De hack. O que, que é isso? Tava falando de NFTs, influencer que teve as contas hackeadas. Eu tava falando sobre segurança, criptografia e gerenciamento de senhas. Então, assim, o programa em geral, eu falo. No programa eu falo de cripto mais geral. Ah, é que eu vi você no Bitcoin Discord? Então, eu tô lá. Mas eu não sou ativo, né? Mas eu tô lá. Eu acho que o Bitcoin, ele corre... É uma corrida separada, né? Eu acho que o Bitcoin são duas... São duas coisas distintas, né? Você tem um ecossistema cripto inteiro que tá prototipando um monte de coisa que eu acho que são interessantes. Tem muita coisa legal acontecendo no ecossistema. Mas tem o que tá sendo feito no Bitcoin também, que a gente tem que falar, né? O protocolo tá aí, já uma porrada de tempo funcionando perfeitamente, e um monte de coisa no ecossistema Bitcoin também sendo construída. Então eu procuro, não é nem balancear, é que às vezes tem live que eu vou falar mais de Bitcoin, tem live que eu vou falar de outras coisas, vou falar de NFT, vou trazer metaverso, trago uns tokens estranhos aí, a gente lê paper, a gente avalia white papers, a gente vê projetos, relatórios, governo, o que o governo está fazendo para atrapalhar nossa vida. Eu trago os relatórios, sobre o que está acontecendo no mundo da mineração, o que está acontecendo no mundo dos crimes, né? Relatórios de crimes e tal. Especialidade é Shiba, não alastra, Dom Diego. Não é especialidade é Shiba nada, cara. Eu tô longe desse mundo. Eu não uso drogas, cara. Eu não bebo, não... Eu nem bebo, cara. Um abraço pro Gibento M.O. acento agudo R, que está se recuperando. Mandem boas energias pra ele. Boa. Rodrigo RCM. E sabendo aí que tá se recuperando, aí ficou mal esses últimos tempos. Muita energia aí pra recuperação rápida, cara. Também temos saudades do Túlio, né? O Túlio que deu uma sumida aí. Não sabemos por onde anda o Túlio. Acho que deve estar de férias. Né? Mas também, o Túlio também deu uma desaparecida, mas logo mais tá aí. Beleza? Tô só esperando a live acabar pra ver de novo como brincar com a LN Bits. Boa, Can I Have a Duck? Então, galera, olha lá, o cara mandou embora, vocês estão vendo? Tá aí um cara sensato. Vai ficar de conversinha, cara, acabou. Deixa eu ver, né, o run da parada, né? Porra, mano. Brincadeiras à parte, galera. Agradeço a chuva de subs. Agradeço de coração todos os subs. Amo vocês. Obrigado pelas mensagens. Obrigado aí pela... donate, beat. Tudo que vocês participaram hoje. Obrigado pela audiência. Espero que tenham gostado do programa de hoje. Espero que vocês possam criar aí seus domínios e seus endereços na Lightning para vocês receberem seus satoshizinhos sem precisar de app nem nada. Passa o endereço e o cara manda o satoshi. Tá? Então, tirem proveito. Foi feito pra vocês aí com carinho. Logo mais eu vou conseguir montar o material da Lightning bem completo com o Umbrel, falando de canais, rebalanceamento de canais, como ganhar um satoshizinho pelo roteamento, se vale ou não vale a pena e tal. As lives ficam salvas sim, Kiko. Hoje, inclusive... Hoje eu revisei todas Bitcoin. Que estavam atrasadas, tá? Pra subir. Subi todas na Twitch, subi todas no YouTube. As que estavam atrasadas já foram todas hoje. Criei os cards, tudo que estava atrasado essa semana já foi tudo. Já foi YouTube e já foi também pra Twitch. Só o Marcelo que eu não tô com tempo pra mandar os cortes pro Marcelo. Ah, mas o Marcelo vai cortar. Eu vou passar corte pro Marcelo logo mais. Essa semana teve duas lives legais, né? Uma falando bastante de criptografia, uma falando bastante de Lightning Network. Então preciso trazer isso. Então, galera, a gente se vê amanhã, apesar... Deixa eu ver um negócio só, rapidinho. Antes de fechar a live aqui, eu tenho uma reunião amanhã. Na verdade, é uma aula que eu vou dar. Eu não sei o horário. Eu acho que ela vai ficar quase no limite da live. Deixa eu só confirmar. Neste momento, tô confirmando, só pra não... Cadê? Não, é depois da live. Então, beleza. Não vai bater. Amanhã eu vou dar uma aula às 16 horas. Então, eu tenho que ter na cabeça
que a live tem que acabar até 10 para as 4 da tarde, no horário aqui da Estônia. Beleza. Amanhã teremos a live, provavelmente das 8 até quase 10 da manhã. Vou tentar fechar a live um pouquinho antes das 10 da manhã, porque senão vai atrapalhar a aula que eu vou dar depois. Então é isso, galera. A gente se vê amanhã. Teremos live sim, vai ter live sim, vocês vão ter que me aguentar mais um dia, tá? A gente se vê amanhã, obrigado por tudo, se cuidem, fiquem seguros, juízem com seus investimentos, até amanhã, obrigado por tudo, até mais e tchau. Crédito moeda.